Boa tarde, pessoal. Cá estamos aqui para a nossa live, conforme combinado e programado, com o Ricardo, com o Walter e com o Valim, para falar sobre o Flamengo. Vamos falar bastante sobre SAF, sobre estádio, sobre futebol e assuntos outros que forem surgindo à medida que a nossa live, nosso papo, nosso debate for se desenvolvendo. Vocês podem mandar aí as mensagens aqui pelo chat, a gente vai selecionando as melhores perguntas para transmitir para eles, né? Podem fazer perguntas dirigidas a um ou ao outro, ou perguntas para todos, né? Os três. E vou tentar ir mais direto ao assunto para a gente não perder muito tempo, né? Então vamos começar a nossa conversa aqui. Vou começar com o Walter, que está aqui do meu lado, aqui, pelo menos virtualmente, né? Walter, vamos começar com o seguinte assunto: SAF. Depois que o Landim falou em SAF, evidentemente isso gerou muita polêmica, muita discussão, obviamente, né? Porque ficou meio que subentendido para o torcedor brasileiro que SAF é aquele bote salva-vidas para o clube que está se afogando, que não tem opção, se agarra ali para não morrer. E o Landim sugere uma SAF parcial, mas há muito receio, muito temor. As pessoas receiam que comece com 20%, 25% e amanhã alguém seja dono de mais de 50% do Flamengo. Outros acham que o presidente pode estar querendo se eternizar no poder, virando uma espécie de CEO da SAF, enfim. Tem mil especulações a partir dessas declarações dele. Queria que você desse a sua opinião e falasse um pouquinho sobre o que você acha a respeito. Na sequência, o Ricardo Valim também vai poder desenvolver o assunto. Bom, obrigado pelo convite, Mauro. Boa tarde a você, a todos que nos assistem. Um abraço aí para o Valim, um abraço para o Ricardo. Eu acho que a gente começa com o tema que é o tema que tem atualmente despertado a maior atenção dos rubro-negros, que é esse debate sobre a necessidade ou não de se constituir uma SAF para gerir o Flamengo. E eu antecipo a minha posição, eu sou totalmente contrário à criação de uma SAF, à transformação do Flamengo em uma sociedade anônima do futebol, porque nós não temos nenhum motivo para que isso aconteça, né? E esse debate tem ganhado alguma projeção porque o Landim tem se aproveitado da desatenção de algumas pessoas para se valer, para lançar mão de alguns argumentos falaciosos, né? O principal deles, que ele tem repetido seguidamente, é que a constituição de uma SAF, quer dizer, transformaria o associado, o sócio-proprietário do Flamengo uma pessoa com uma riqueza espantosa, porque o título do Flamengo se valorizaria de uma forma abissal a partir do momento em que um clube fosse comprado por 5, 6, seja lá, 10 bilhões de reais, né? E isso não é absolutamente verdadeiro. Quer dizer, a primeira coisa que a gente precisa entender é que o Flamengo é uma associação, né? E uma associação é muito diferente de uma empresa. Você sendo membro de uma associação, como são os sócios proprietários, você não tem direito à participação da riqueza que essa associação gera, porque isso é típico de uma empresa, né? Quando o Landim fala, né, que o Flamengo, o título do sócio proprietário, que hoje, quanto vale um título de sócio proprietário hoje no Flamengo? A gente consegue comprar um título aí, o Flamengo não vende título de sócio proprietário hoje, né? Mas se vender, se encontra aí no mercado paralelo, no mercado, né, secundário, pessoas vendendo seus títulos de proprietário por 15 mil reais. Então é isso que vale um título do Flamengo hoje. O Landim diz na entrevista que disse para você, e tem repetido isso no conselho, né, de que a partir do momento que o Flamengo fosse vendido, esse título significaria que a pessoa seria dona de uma riqueza de 500, 600, 700 mil reais. O que é um argumento absolutamente sedutor, porque se você tem algo que hoje custa 15 mil reais, né, e alguém diz para você que isso pode valer 500 ou 600 mil reais daqui a alguns meses, qualquer pessoa se sente tentado a analisar essa opção. Só que isso absolutamente não é verdade, porque o título do Flamengo ele vale 15 mil reais porque é o que permite a pessoa se associar e exercer seus direitos políticos, né, no clube. Porque se esse raciocínio fosse verdadeiro, o título do Flamengo hoje teria que valer a quantidade, né, correspondente ao patrimônio líquido do Flamengo. O Flamengo hoje tem um patrimônio líquido de 600 milhões de reais e tem aproximadamente 6 mil sócios proprietários. Portanto, se esse raciocínio do Landim fosse verdadeiro, o título do Flamengo hoje já teria que valer 100 mil reais e não vale, né? Eu só posso entender que essa tentativa do Landim de implacar uma SAF no Flamengo é efetivamente uma tentativa de se perpetuar no poder, né? De transformar ele, que não pode mais ser candidato, né, à reeleição, no dirigente de uma futura SAF, né? Esse debate, portanto, está totalmente enviesado, porque ele
parte de uma premissa, de um desejo pessoal do atual presidente. O Flamengo não precisa de SAF para melhorar a sua governança. Muito pelo contrário. Era isso que o Flamengo deveria ter se dedicado na última gestão. Aprimorar seus processos internos, melhorar seu estatuto, melhorar sua governança e implantar o profissionalismo. Isso pode e deve ser feito dentro do mecanismo da associação. O Flamengo não precisa de SAF para alavancar recursos. O Flamengo não precisa de... Porque o Flamengo é, hoje, um clube superavitário, né? Um clube com uma receita acima de R$1 bilhão, com uma geração de caixa fantástica, né? E com uma capacidade de investimento, seja na gestão do seu futebol, seja, inclusive, na construção de um estádio, para o qual o Flamengo não precisa de agregar um sócio, né? Para a sua existência. Né? E o Flamengo não precisa de SAF sequer para construir um estádio, né? Porque o Flamengo pode construir um estádio, seja com recursos próprios, seja com recursos até de uma associação de terceiros, mas que seja uma associação exclusiva para a construção do estádio. O que o Flamengo não pode abrir mão de jeito nenhum é da gestão exclusiva do seu futebol enquanto associação. Né? Isso sou absolutamente contrário à construção de uma SAF e imagino que os meus colegas que estão aqui pensem da mesma forma que eu. Você pensa assim também, Valim? Bom, boa noite, Mauro. Boa noite, Walter e Ricardo. É um prazer estar aqui do lado de três grandes rubro-negros e a todos que estão assistindo a gente também. Eu tenho manifestado, Mauro, há muito tempo já, que eu sou contrário à SAF. Né? Isso aí por alguns motivos. Né? Primeiro, se você vê que o Flamengo ainda consegue crescer muito ainda com as próprias pernas, né? O Flamengo fatura 1.300 bilhões, pode faturar 2.500, 3 bi, se tiver, assim, tomar algumas atitudes melhores, tanto no marketing, comunicação, na integração, no engajamento com a torcida, enfim, isso o Ricardo pode falar bastante também, que é muito entendido nisso. Mas, então, assim, não precisa. Se você vê hoje na Europa os clubes sendo negociados a 2,5 vezes o seu faturamento, se o Flamengo fatura 1.300 bilhões, valeria 3.250 bilhões, mas se ele faturar 2 bilhões, vai valer 5 bilhões, se ele faturar 3, vai valer 7.500 bilhões, quer dizer, se a gente divide 30% agora do Flamengo, olha quanto dinheiro na mesa você vai estar deixando antes de chegar ao potencial máximo de receita que ele pode alcançar ainda. Então, esse é o primeiro ponto, que é a questão matemática. Segundo, os argumentos que o Landim deu é de que o Bayern tem lá a Allianz, a Adidas e o Audi, quer dizer, ele até cita que a Allianz entrou no capital com 8,3% e ganhou o naming rights. Fala, tá bom, então a Allianz, eu te dou aqui, você compra 20 anos do naming rights do Flamengo, não precisa entrar no capital, você me dá o dinheiro para ter o naming rights, você não ganha uma coisa pela outra. Adidas, você quer ficar 20 anos no Flamengo? Fazemos um contrato de 20 anos. Você não precisa comprar o capital do Flamengo, você me dá o dinheiro para você ficar 20 anos. E a Audi ou qualquer outra empresa. Estou citando essas três como exemplo porque o Bayern está nessas três, mas pode ser qualquer outra empresa. Não precisa entrar no capital do Flamengo para prover os recursos e ganhar, entre aspas, um naming rights ou ganhar um fornecimento de material esportivo ou ser uma marca de carro do clube. Então, assim, não precisa disso. Né? Então, eu sou totalmente contra, concordo com o Walter nesse ponto. O Flamengo ainda não está no ponto, pode até ser que um dia chegue nesse ponto. Olha, bateu no teto, não conseguindo mais tirar receita de lugar nenhum, já estamos nos Estados Unidos. Né? Então, vamos trazer um investidor que vai comprar o 30% do Flamengo, ou 20% que seja, mas ele vai ajudar o Flamengo a faturar 10 bi, por exemplo. Então, é justo que ele venha quando a gente estiver faturando 5, 6 ou 7, e ele vai dar esse pulo que a gente não consegue mais, aí é uma outra história. Lá na frente, a gente tem que estudar, debater, mas assim, eu não vejo no médio prazo, nos próximos 3, 4, 5 anos, nenhuma necessidade da gente levantar esse ponto. E o estádio, que vai ser um outro assunto que a gente vai falar, também não precisa. Tenho certeza que o Flamengo consegue levantar recursos de outras maneiras, seja com o próprio naming rights, com... Se a Adidas tiver 20 anos, você consegue vender parte dos recebíveis, você consegue vender por um prazo cadeiras, etc. E tal, e pode atrair um parceiro. Eu não preciso ser dono de 100% do estádio. Né? Então, assim, a questão de ser SAF necessariamente para você fundiar um estádio não existe.
Depois a gente volta nesse assunto do estádio e como é que a gente consegue trazer recursos. Então, Mauro, concordo com o Walter. SAF agora, sem necessidade, vamos tocar nosso futuro do Flamengo com o que ele ainda tem de potencial. E aí, lá na frente, quem sabe um dia, a gente consiga ou precise discutir esse assunto. Legal, Valim. Tem uma mensagem aqui do Rodrigo Rocha. Ele pergunta por que eu não trouxe para a live pessoas contra a favor da SAF. Rodrigo, eu não convidei os três porque eram contra a favor da SAF. Eu convidei os três. Né? Dois são contra a SAF. O Ricardo vai falar agora o que ele acha da SAF. Quem acompanha o Ricardo nas redes sociais já sabe, eu já sei qual é o pensamento dele. Mas antes de qualquer outra pessoa se manifestar, eu abri espaço e o presidente do Flamengo, no meu blog no UOL, mais uma vez falou a favor da SAF. Então, o que não faltou até agora foi uma voz a favor da SAF, do presidente do Flamengo. Então, agora a gente está tentando trazer o contraponto, até porque a quantidade de manifestações contrárias a essa ideia, ela é muito grande, muito grande. Torcedores com um pouco mais de entendimento ou não de questões como essa são radicalmente contra, né? Ou seja, ele até agora não convenceu muita gente, mas... até respondendo aqui ao Maurício Couto, seria viável entrevista aberta com o Landim, mas com perguntas livres e independentes? Depende do Landim, meu amigo. Desde que ele virou presidente do Flamengo, ele nunca deu entrevista coletiva. Eventualmente, concede uma entrevista a mim ou a algum outro jornalista, mas é uma entrevista feita por telefone, ou por WhatsApp, ou por videoconferência, ou até pode ser que pessoalmente, no Rio, dê entrevista para alguém, sobre temas específicos. Se ele concordar, seria excelente, mas isso não depende de mim, Maurício, depende do presidente do Flamengo estar disposto a participar de uma live, de uma entrevista aberta, em que as pessoas pudessem conversar e fazer as perguntas. Seria excelente, mas nesse momento eu não creio que isso vá acontecer. Ricardo, obrigado por ter vindo. Sua opinião a respeito. Obrigado a você, Mauro, pelo convite. Um abraço para o Valim e para o Walter. A minha opinião sobre esse tema ela já é pública, né, pelo que eu coloco no Twitter. Né? Eu concordo inteiramente com o Walter. Acho, inclusive, que o presidente faz uma confusão entre associado e acionista, que são coisas diferentes. Eu entendo que ele vem do mundo corporativo e tem muita coisa para a gente aprender e usar do mundo corporativo, mas a gente não pode querer simplesmente aplicar a receita de bolo da Petrobras, da Petrobras distribuidora no Flamengo, porque são entidades diferentes com fins, objetivos diferentes, né? Acho que a gente tem aí essa confusão, tem também a confusão entre consumidor e torcedor, né? Que é algo que a gente pode falar depois. Todo torcedor também é consumidor, mas não é apenas consumidor. Então, eu concordo inteiramente com o Walter que a gente precisa, antes de mais nada, entender qual o objetivo de existir do Clube de Regatas do Flamengo. E a estratégia precisa ser montada em cima desse objetivo. Também concordo com o Valim que, se fosse o caso de vender alguma coisa, simplesmente pegar e aplicar um múltiplo em cima de um faturamento atual, sendo que a gente não está nem perto ainda daquilo que a gente pode atingir pelas próprias pernas ou com parcerias pontuais, não faz nenhum sentido, né? Vender o boi magro, que é o que a gente venderia nesse momento. Qualquer um que já trabalhou, a minha origem antes do marketing é o mercado financeiro, o valinha do mercado, a gente sabe que fazer um valuation hoje com múltiplo em cima do que o clube fatura agora é deixar muito dinheiro em cima da mesa, né? E que não é algo que é, antes de mais nada, contra o interesse do Flamengo. Queria só acrescentar, né, porque ao que o Valim e que o Walter já falaram, né, que eu acho que a gente tem vários modelos para viabilizar investimentos quando eles forem necessários. Né? Se a gente achar que a gente precisa, para viabilizar o estádio, que é algo muito importante, mas é um investimento grande, que a gente precisa de uma alternativa de sócio, de parceiro, e nesse ponto eu concordo com o presidente, eu acho que o ideal, acho que o estádio é necessário, até respondendo aí a pergunta que foi feita, assim, tem gente que seja a favor, né? Tem muita coisa que eu concordo com o presidente, que o estádio é absolutamente necessário nesse momento, concordo com o presidente que o ideal é a gente não tomar dívida nesse momento, até pelo custo de oportunidade, custo de capital hoje no Brasil não é dos melhores.
E concordo com ele quando ele diz que a gente deveria evitar drenar recursos do futebol, de investimento no futebol, para investir em outra atividade. Concordo com ele nesse ponto também. Só acho que a gente não tem nenhuma justificativa para resolver esse problema vendendo um pedaço do clube como um todo, e ainda que como sócio se mantendo o controle majoritário da operação. Eu acho que existem outros formatos, né, que eu coloquei, inclusive, num fio que eu fiz no Twitter essa semana. A gente fala muito do modelo do Bayern aqui, mas tem o modelo do Barcelona também, lá com o Barça Studios. Existem outras formas de a gente alavancar recurso, que não é recurso de endividamento, que não vai tirar dinheiro de investimento no futebol, mas sem necessidade de abrir mão de uma parcela do controle do futebol, ainda que minoritária. Eu acho que todas essas alternativas precisam ser discutidas internamente pelo clube. Não pode sair batendo martelo em cima de uma alternativa só, ainda mais uma como essa, que é insolúvel, né? Uma vez tomada a decisão, essa é uma decisão da qual você não tem como voltar atrás nunca mais, né? A gente fala que a decisão de entrar numa concessão de estádio de longo prazo, como Maracanã, para ficar preso por 20, 25 anos, é complexa. Agora, você imagina uma decisão como essa de vender capital, onde a decisão é definitiva para sempre. Essa é a minha visão sobre esse tema. Está no mudo, Mauro. Opa. Então, tem algumas pessoas mandando mensagem como essa do Ian André Costa, perguntando se o Valim pode ser candidato a presidente do Flamengo. Então, eu vou fazer a pergunta para o Valim e vou estender ao Walter, porque os dois já foram candidatos a presidente do Flamengo. E o Ricardo também. E o Ricardo também foi. Então, os três vão responder agora, de maneira bem breve, por favor, se pensam nisso. Tem muita gente que sugere que vocês formem uma chapa já aqui de oposição. Valim. O meu entendimento em relação a ser candidato e tudo, acho que primeiro você tem que juntar um grupo que entenda o Flamengo com as mesmas ideias, tá? Compactua com as mesmas ideias. Esse é o primeiro ponto. Não adianta você... acabou esse negócio, né? Acho que há muito tempo, ou deveria ter acabado, isso de que, olha, tem um salvador, é o fulano, é o Valim, é o Walter, é o Ricardo, é o Mauro. Não existe mais isso. As pessoas têm que se juntar em torno de ideias. Depois de se juntar em torno de ideias, de um projeto para o clube, né? E assim, tem que ter bastante gente, né, capaz de poder vencer uma eleição, aí sim, você elege quem vai ser, porque tem vários cargos, é importantíssimo, né? E uma das coisas que eu imagino que tem que ter é mudança do estatuto, então você tem que ter um presidente do Conselho Deliberativo e um vice-presidente do Conselho Deliberativo que queiram mudar o estatuto, que queiram discutir um novo estatuto para o Flamengo. Você tem o presidente do Conselho de Administração e vice, você tem o presidente da Assembleia Geral e vice, né? Você tem... O Conselho Fiscal não, que aí é um órgão independente, acho que nenhuma gestão deveria se intrometer numa eleição do Conselho Fiscal. Então, assim, tem vários cargos, mas você primeiro tem que definir quais são as ideias. Eu posso concordar com o Ricardo e discordar do Walter, vice-versa. Então, assim, não adianta, o Walter não vai estar comigo. O Ricardo vai estar, ou vice-versa. Mas, olha só, eu não posso ser candidato, mas o Walter pode. Então, assim... Quem é que vai representar esse grupo para defender as ideias que nós acordamos para o futuro do Flamengo? É isso que vai ter que ser discutido. Mas antes de discutir o nome, a gente tem que discutir as ideias. Se a gente estiver concordando com as ideias, fica muito mais fácil encontrar os nomes, porque tem excelentes nomes dentro do clube que podem tranquilamente executar as ideias que forem definidas. Então, assim, se for eu, posso ser, não tem nenhum problema. Tá? Mas a gente, antes de discutir nomes, a gente tem que estar confortável com as ideias e confortável com o grupo que vai estar apoiando também. É tão simples quanto isso. E acho que a gente tem que esperar aí, acho que março, abril é uma data de definição e a gente precisa realmente discutir bastante. Eu tenho conversado bastante com muita gente e a gente tem que chegar a uma conclusão de ideias e projetos para o clube antes de definir nomes. Essa é a minha visão. Walter.
Olha, eu acho que a próxima eleição do Flamengo é a eleição mais importante da nossa história, pelo menos dos últimos 50, 60 anos, porque vai estar em jogo, quer dizer, a nossa existência enquanto instituição que nós nos acostumamos a entender, né? Porque a gente está diante de uma ameaça, né, declarada, em primeiro lugar, de venda do Flamengo. E, em segundo lugar, de um controle, né, se o Flamengo não for vendido, de um controle cada vez mais restrito nas mãos de poucos, né, nas mãos de uma parcela minoritária dos sócios proprietários do Flamengo, né, que hoje são os que comandam o clube, porque o Flamengo hoje é comandado pelas pessoas que estão no seu entorno, que vivem no entorno da sede. Né. O Flamengo... Na última eleição, o Flamengo teve 6.900 eleitores, quer dizer, dos quais, desses 6.900, quer dizer, mais ou menos um terço só acabou votando, menos de um terço acabou votando. Nós tivemos só 2.011 eleitores no Flamengo. Né? Então, a gente precisa, e cada vez mais, toda a insistência da atual diretoria é de apequenar cada vez mais esse processo decisório, enquanto a gente defende exatamente o contrário. Há um grupo de pessoas no Flamengo que defende exatamente o contrário. Defende uma participação maior, defende uma votação à distância, defende a ampliação do quadro social, defende a descentralização desse poder que está concentrado em pequenos grupos políticos que estão lá. Então, a próxima eleição do Flamengo é uma demarcação muito importante. De um lado da trincheira vão ficar as pessoas que querem um Flamengo cada vez mais elitista, cada vez mais com poder concentrado nas mãos de poucos e cada vez mais comandado por amadores. Quer dizer, porque essa é a tônica da gestão do Flamengo atual. Um Flamengo que acredita profundamente numa gestão feita por gente que está lá de forma voluntária, compartilhando a gestão do Flamengo com suas atividades pessoais. E, de outro lado, tem um outro campo, ideológico que defende, em primeiro lugar, a mudança da governança para que ela seja profissionalizada, para que o processo decisório do comando do futebol do Flamengo seja feito por pessoas profissionais que se dediquem a isso de forma integral, né? E exclusiva. Em segundo lugar, quer dizer, que a gente acabe com todas essas práticas, a gente afaste a gestão do futebol do Flamengo, a gente afaste esse componente político da Gávea, né, que é o que se caracteriza hoje. E em terceiro lugar, um clube que respeite a sua alma, que respeite isso, que tenha conexão com a alma do Flamengo, um clube que não olhe para a sua torcida como se fosse um bebedor de Coca-Cola, né? Então, a gente precisa criar esse campo no Flamengo, existe. Ele hoje está na oposição, esse campo hoje é minoritário, mas ele é minoritário pelas condições de participação que são cada vez mais restritas. Se a gente tiver a capacidade de ampliar, se a gente tiver votação à distância, se a gente tiver participação nos conselhos à distância, se a gente conseguir modernizar essa gestão, a tendência é que a gente consiga efetivamente vencer. E como é que a gente vai vencer? A gente precisa construir essa unidade. Quem vai ser candidato, como o Valim lembrou, é o que menos importa. O que importa é a gente encontrar um nome que seja capaz de ampliar esse aspecto de participação, que seja um nome eleitoralmente mais viável para enfrentar a máquina do poder que se constituiu lá no Flamengo, né? Então, ao entorno da atual diretoria. Eu tenho convicção de que existe uma unidade muito grande entre todo mundo que está no campo hoje da defesa do profissionalismo, da defesa da mudança da governança e da ampliação da participação democrática no clube. Esse campo hoje está muito unido em torno dessas ideias. A gente só precisa tentar entender quem desse campo tem a capacidade de ser, de aglutinar o maior número de eleitores e de efetivamente conduzir essa trincheira da resistência da alma do Flamengo que está sendo corroída pelas pessoas que acreditam num Flamengo cada vez mais excludente. Então, eu acho que o que menos importa agora é a gente tentar encontrar quem seria esse nome. Porque dentro da concepção de uma gestão profissional, o presidente é menos relevante do que era no conceito de hoje. Ao presidente do Flamengo, no Flamengo que eu acredito, que eu sei que é o Flamengo que o Ricardo acredita também, né? E de certa forma o Valim também, e muitas outras pessoas, no Flamengo que a gente acredita, o papel do presidente é muito diferente do papel do presidente que a gente se acostumou a ver agora. O presidente defende a instituição, o presidente defende o planejamento, o presidente defende o futuro, mas a gestão cotidiana não está na mão do presidente. Portanto, um presidente não tem tanta relevância assim
para o cotidiano, mas sim para a transformação institucional do clube. E aí é preciso que a gente encontre alguém que tenha maior viabilidade eleitoral. E, sinceramente, eu acho que isso é um processo que vai acontecer naturalmente ao longo dos próximos meses. Ricardo. Bom, eu acho que eu vou ser até um pouco mais direto na resposta do que o Walter e do que o Valim. A princípio, eu não sou candidato a nada, não quer dizer que eu me recuse a ajudar, a participar se for necessário. Não é meu interesse ser candidato em um cargo especificamente. A candidatura, a última candidatura, ela tinha um objetivo, que era a gente sentia falta de determinadas pautas a serem discutidas na eleição do Flamengo, e a gente achou, como um grupo político pequeno, que talvez elas não fossem objeto de debate se a gente não participasse. Então, o objetivo da participação foi levantar essas pautas, colocar elas em evidência com a candidatura, e eu acho que a gente atingiu o nosso objetivo, conseguimos hoje... São pautas que hoje participam aí, estão na ordem do dia, a questão da governança, a questão da ampliação do quadro social, da gestão profissional, o que parece, a ampliação do quadro social e a gestão profissional parece serem coisas que se chocam e não são, se você tiver uma estrutura de governança entre elas que faça essa mediação de forma eficiente. Então, essas três questões eram questões fundamentais para a gente, e eu fico contente porque eu acho que naquela primeira eleição a gente não tinha nenhuma perspectiva de ver nada disso efetivamente implementado, porque era uma eleição que a gente já sabia que muito provavelmente o candidato da situação ia ser reeleito. Dessa vez, eu acho que efetivamente essas pautas têm a chance de saírem do papel e se transformarem em realidade, dependendo do resultado que a gente tenha no processo eleitoral. Então, eu estou aqui para ajudar, não é realmente a minha intenção concorrer novamente, mas não vou me furtar aqui a ajudar em qualquer coisa no que eu for solicitado. Estou à disposição do Flamengo sempre. Legal. Queria passar para o próximo tema, né? A gente já falou bastante, acho que, da SAF, e acho que a gente pode falar um pouquinho agora sobre a questão do estádio, né? Uma coisa está ligada à outra, porque o argumento do Landim para tentar criar essa SAF parcial no Flamengo é o estádio. Bem, como é que vocês veem a questão do estádio do Flamengo? A gente, tudo bem, algumas pessoas podem dizer, não, é muito fácil falar, vende cadeira, arruma um patrocinador. Também acho meio complicado você ter. Não sei de onde vem a convicção de que as empresas apoiariam, comprariam essas fatias do Flamengo, como fez o Bayern de Munique, sem ter nenhum poder, sem ter dividendos, sem ter nada, que é a tese do presidente do Flamengo. Até porque o que aconteceu na Alemanha foi algo muito peculiar, né? São empresas alemãs preocupadas em algum momento em vincular a sua imagem ao clube destacadamente mais poderoso do país, que fica na Baviera, que é a região mais rica do país também, né? Então, é uma questão mais estratégica, talvez, né? A Adidas não querer dar a chance de uma empresa de fora, uma Nike da vida, chegar lá e meter a marca dela no Bayern de Munique. Seria humilhante para a Adidas. A Audi querendo aproveitar já uma relação que existe, várias ações em conjunto com o clube e solidificar isso. E a Allianz para colocar o nome do estádio, né? Como depois o Palmeiras até acabou fazendo também algo parecido com a Allianz Parque aqui em São Paulo. A mesma coisa. Quais empresas fariam? Até na entrevista que eu fiz com ele, eu perguntei. Falei, olha, a gente não vê montadora patrocinando time de futebol, bancos patrocinando no Brasil, muito raro. Às vezes um banco digital, o outro faz uma ação, um desses bancos mais de empréstimo consignado, os grandes bancos, muito raro, né? Será que alguém apoiaria? Será que essas empresas colocariam? Não tenho essa certeza. Mas queria que vocês falassem um pouco do estádio. Como é que vocês veem a questão da escolha do local? O Flamengo quer fazer no gasômetro? Como viabilizar isso? Acho que tem alguns delírios também, que às vezes são meio perigosos, que pode iludir o torcedor, como vamos fazer um estádio. Não que ele tenha falado isso, não vi o Landim falando isso, mas alguém pode dizer, vamos fazer um estádio para 120 mil pessoas, quando a gente não sabe nem se a demanda do Flamengo é para 120 mil pessoas, né? Porque o antigo Maracanã recebia 140, 150, eventualmente, a média não era essa. Hoje a gente sabe que o Flamengo coloca 65 mil todo jogo.
acredito que eu possa colocar um pouco mais, mas 120, 100 mil, não sei. Talvez você tenha um estádio, de repente, para 100 mil e uma média de 75 mil pessoas, são 25 mil lugares sobrando. O Grêmio vive isso, o Walter mora em Porto Alegre, sabe disso, né? O Grêmio fez um estádio maior do que o do rival, raramente o estádio enche. O estádio proporcional para o Grêmio seria menor. Ah, mas ele encheu na semifinal da Copa do Brasil. Sim, e quando mais? Mais um jogo, dois jogos no ano? Então, eu queria que vocês desenvolvessem um pouquinho a ideia do estádio, como é que vocês imaginam, não só na questão da viabilidade financeira, econômica, né, de como construir sem fazer SAF, sem virar SAF parcial ao Flamengo, e todos esses elementos que envolvem, né, inclusive com essa notícia agora que saiu essa semana, isso foi no Globo, né, de que o Landim foi até a Caixa Econômica e não tinha um projeto, não tinha nada, só a intenção de comprar o terreno, e isso teria repercutido mal por lá. Queria que vocês desenvolvessem o assunto. Vamos começar agora, então, com o Ricardo, que foi o último a falar, ele pode desenvolver. Vai, Ricardo. Bom, Mauro, a minha opinião sobre o estádio, ela é bem antiga, né? Porque eu fui vice-presidente e diretor de marketing do Flamengo entre 2006 e 2009, exatamente no período em que o governo do estado do Rio começou a considerar a possibilidade de uma concessão depois das obras que o Maracanã passou após os Jogos Pan-Americanos. Então, eu tive na origem dessa discussão lá atrás, eu fui apontado junto com uma outra pessoa, o doutor Pedro Trengrause, como representante do Flamengo nessa discussão com o governo do estado, que também envolvia na época o Fluminense e a Confederação Brasileira de Futebol. O representante do estado na negociação era então o presidente da Suderge e secretário de esporte Eduardo Paes. E foram dois anos de negociação, vai, vem, não vai. Chegamos a fechar um pré-acordo com uma empresa inglesa de marketing esportivo que iria entrar também para fazer os investimentos e a gente tentar fazer um consórcio, etc. Mas, em resumo aí do acontecido para mim ao longo desses dois anos de processo de negociação, é que o Maracanã jamais seria concedido de fato para ninguém. Maracanã não é um estádio de futebol como é o Engenhão. O Maracanã é uma entidade nacional, um símbolo do país. Portanto, um equipamento de viés político muito forte. Sempre foi e sempre será. Nenhum governo do Rio concederá, de fato, o Maracanã. E se houver um processo de concessão, como parece que agora vai acontecer, vai ser para inglês ver. E a gente viu aí pelo edital, pelas regras que foram colocadas, em que é uma concessão realmente que não concede absolutamente nada, apenas o ônus de quem vai ali assumir o custo dos investimentos. Então, desde 2007, 2008, eu tenho a convicção de que o Flamengo precisa do seu próprio estádio, porque o Maraca nunca será nosso. Isso é algo que é difícil, que foi amadurecendo. Eu nunca tinha visto até hoje uma opinião tão unânime do torcedor e até dentro do próprio clube nessa direção. Toda vez que eu falava que eu não acreditava no Maracanã, eu sempre ouvi muitas críticas ao longo desses últimos anos. Eu acho que eu gosto da localização ali, na minha especialidade localização de estádio, mas eu gosto da localização do gasômetro, se for possível resolver o problema do subsolo ali. Com relação à maneira de transformar isso em realidade, como eu já tinha falado antes, eu acho que a gente pode trazer parceiros para ajudar. Não vejo problema nenhum do clube ter parceiros numa unidade de negócio separada. Eu tenho dificuldades em a gente ter um acionista para o Flamengo, mesmo minoritário, no clube como um todo, né, participando ali no futebol, mas eu tenho zero problema de ter parceiros em unidade de negócio, muito ao contrário até, dependendo do parceiro. Se for um parceiro que seja do negócio, que conheça o negócio, não seja só um investidor financeiro, eu acho que ele pode agregar ao negócio, né? Se você vai fazer uma unidade de negócio de marketing digital, por exemplo, com as propriedades digitais, ter um Google ou uma Amazon de sócio não traz só o dinheiro, traz muito mais coisa, know-how, networking, etc. Então, no estádio tem a mesma coisa. Não acho que seria uma coisa ruim para o Flamengo ter um sócio
nessa operação, e acho também, as pessoas acham que apenas na transformação do clube como um todo numa SAF haveria obrigação de um choque de governança. Eu acho que você tem um choque de governança em qualquer circunstância. Mesmo que você tenha um sócio numa unidade de negócio isolada, esse sócio vai querer saber como é gerido, por exemplo, o departamento de futebol do clube. Porque, embora ele participe da receita e do resultado, digamos, do estádio, essa performance econômica do estádio, ela está umbilicalmente ligada à performance do futebol. Portanto, você precisa dar a esse parceiro um conforto em termos de governança que garanta a ele que o futebol está sendo gerido de forma política, de forma técnica, blindado das influências políticas do ambiente político associativo do clube. Então, isso também tem um desdobramento de governança. Então, eu acho que a gente tem todas as ferramentas para viabilizar. Concordo com você, Mauro, que a gente não tem como, nesse momento, falar de tamanho de estádio, capacidade, formato. Isso tudo precisa ser feito através de um estudo de viabilidade que é longo, não é simples de fazer. Você precisa ter vários estudos ali, o impacto no trânsito, qual o formato, vai fazer só um estádio, vai fazer um estádio e outras unidades comerciais integradas, que unidades são essas, qual é a demanda ali na região. Então, isso não é uma coisa simples que você faz do dia para a noite. Mas, para mim, é cristalino, é óbvio que a gente precisa viabilizar o nosso estádio próprio. A gente não pode mais continuar refém do Maracanã como foi até hoje. Valim. Bom, o primeiro ponto é o seguinte: a gente precisa ter um estádio, isso aí está definido. Nesse segundo ponto, o Maracanã não é esse estádio. O Maracanã só seria esse estádio se fosse privatizado. Tá? Assim, não dá para o Flamengo ser concessionário do Maracanã com todas as exigências que o governador ou que o governo do estado faz em relação ao Maracanã. Então, assim, o primeiro ponto é esse. Segundo, eu não sei se o Flamengo ganhar a concessão, isso só vai ser decidido lá pelo meio do ano que vem, se não tiver nenhum processo judicial aí interrompendo, etc. e tal, se vai continuar essa procura pelo atual gestão, né? Eu também não vi nenhum tipo de multa se a concessão for devolvida. Também não sei se isso é possível, então teria que ser. Então, enfim, o Maracanã, só se for privatizado, eu não vejo outra maneira. Em relação ao estádio, você tem que trazer um investidor que agregue, como o Ricardo falou, acho que é perfeito, eu não vejo nenhum problema nisso. Aliás, o Flamengo já está com o Fluminense no Maracanã, então já tem um parceiro no Maracanã, então não haveria nenhum problema em ter um parceiro num estádio novo, que vai ajudar a viabilizar a construção desse estádio, até porque você pode, depois de 20, 25, 30 anos, aí, dependendo do tempo, vai ser mais valor ou menos valor que o investidor vai colocar, isso vai reverter de volta o Flamengo. O Flamengo um dia vai ter 100% desse estádio de volta. Né? Agora, você tem que definir que tamanho de estádio eu quero, aonde cabe esse estádio. Vou querer um de 120 mil, provavelmente não vai dar ali no gasômetro. Talvez um de 80, um de 70 dá, um de 40 dá até, de 30 e pouco dá na Gávea, né? Mas é pequeno. Mas, assim, a gente tem que definir o local. Então, o local e o custo do terreno, o custo de remediação lá do terreno, se for no caso do gasômetro, se tem algum outro lugar no Rio de Janeiro tão bem localizado, pelo menos a meu ver, como é no gasômetro. Mas eu não vejo nenhum problema em relação ao financiamento. Obviamente, primeiro você tem que definir o tamanho e qual é o investimento, para depois você saber, opa, dado que eu vou ter que investir 1 bilhão, como é que eu vou financiar isso? Eu só acho que não pode, como acho que o Landinho falou, não pode tirar dinheiro do futebol e não pode botar o clube com risco financeiro como está o Corinthians, tá certo? Então tem que ser uma operação, mas você tem que saber de que número a gente está falando. E o próprio Landinho mencionou na sua entrevista, Mauro, o plano B seria naming rights, venda de cadeira, não sei o que, tudo que a gente também imagina que pode ser uma parte parceira, uma parte vendendo, assim. E o parceiro é muito bom, né? Você ter um parceiro que vai agregar, que vai trazer até mais receitas, ou outros parceiros que vêm junto com eles, tá certo? Então, assim, eu acho a melhor alternativa.
Agora, eu não sou um expert nesse assunto, e a gente tem que trazer expert nesse assunto. Então, eu converso muito com o Fabrício Kika, que é um cara que conhece a estádio de cabeça para baixo, de dentro para fora, né? É um cara que, se o Flamengo fosse fazer um estádio, certamente teria que trazer o Fabrício para conversar e para ajudar a fazer esse tipo de investimento. O próprio Alexandre Vrobel, que é uma pessoa também que estudou bastante o estádio nos anos 2017, 2018, etc. e tal, é uma pessoa também muito gabaritada. Então, assim, quando você não sabe do assunto, é melhor ficar quieto e trazer quem sabe para perto, que é para poder sair uma operação melhor para o clube e mais redonda, né? Então, esse é meu ponto. Estádio precisa, não precisa de SAF para fazer estádio, dá para se fazer, e vamos trazer as melhores pessoas para definir local, tamanho, etc., etc. e tal, junto com a administração do Flamengo. Walter. Essa questão do estádio, eu quero até dizer que quem já me ouviu falar outras vezes vai ver que eu mudei de opinião, né? Porque e acho inevitável ter mudado de opinião pelo estádio como as coisas chegaram. Porque eu sempre dizia o seguinte, enquanto existir o Maracanã, né, enquanto o Maracanã estiver lá e se estiver sendo utilizado pelo Flamengo, vai ser difícil a gente tomar uma decisão. Enquanto o Maracanã não sair dessa equação da tomada de decisão, a gente não vai conseguir evoluir no sonho de construir um estádio próprio, porque o Maracanã tem algumas vantagens competitivas muito, muito significativas, né? Em primeiro lugar, obviamente, a relação afetiva que a torcida do Flamengo, todos nós, temos com o estádio. Em segundo lugar, o fato dele estar pronto, estar funcional, ser relativamente moderno, etc. Em terceiro lugar, a localização do Maracanã, que eu acho imbatível, né? Incomparável. Não há estádio no Brasil com uma localização tão privilegiada quanto a do Maracanã. Com essas, talvez uma Negarrincha chegando perto, mas não é exatamente como o Maracanã, e não dá para comparar também as condições de Brasília com as condições do Rio de Janeiro. Então, em função disso, quer dizer, o Maracanã sempre foi uma alternativa a ser considerada, mas eu acho que a gente precisa esquecer o Maracanã, né? E aí o Ricardo pontuou muito bem, o Valim também acrescentou pontos que são decisivos para essa escolha que o Flamengo precisa fazer agora. O Maracanã jamais será do Flamengo nas condições em que o Estado do Rio de Janeiro se propõe a nos oferecer, se propõe a nos ofertar. Porque uma coisa é que se o Estado colocasse à venda, o Flamengo pudesse chegar lá e comprar, beleza, seria nosso, a gente faria com o Maracanã o que a gente bem entendesse. Mas não é assim, quer dizer, você tem que respeitar lá as cadeiras cativas, tem que dar ingresso para a Suberge, tem, enfim, que liberar para os outros clubes jogarem quando bem entenderem lá. Então, quer dizer, isso não é viável dentro de um planejamento de 30 anos, né? Que é o planejamento que está colocado para o Flamengo. Então, a gente precisa efetivamente construir um estádio. E como já foi abordado aqui anteriormente por todos nós, para construir o estádio você não precisa ter SAF. Você pode eventualmente ter, e acho que deva ter, uma sociedade, né, com um operador de estádio, com um construtor de estádio, com alguém que tenha até um know-how maior do que o próprio Clube de Regatas do Flamengo para gerir essa operação como um todo, né? E para nos ajudar na alavancagem, no funding, né? na obtenção de recursos para que esse estádio seja erguido. Agora, isso não significa que o Flamengo não possa fazê-lo sozinho, se quiser, né? É claro que isso não vai se dar sem algum nível de sacrifício. Mas hoje o Flamengo gera, receita aí o demonstrativo, né, do terceiro trimestre, o Flamengo gerou esse ano um superávit acima de 250, quase 270 milhões em três trimestres, né? A média de geração de superávit do Flamengo dos últimos anos é de cerca de 140 milhões de reais, né, de superávit. Então, esse é um dinheiro que o Flamengo tem sem comprometer a sua capacidade de investimento. Então, eventualmente, o Flamengo poderia tentar encaixar a construção de um estádio na utilizando esse superávit que a própria operação gera, e a operação gera de forma ainda com potencial de crescimento, como o Valim lembrou numa das suas primeiras intervenções. O Flamengo hoje fatura menos do que ele poderia faturar. O Flamengo tem ainda uma capacidade de alavancar a sua geração de receitas. Em função disso, quer dizer, é claro que não dá para você construir esses sonhos que as pessoas vendem. Ah, vamos construir um estádio vendendo cadeira, vendendo camarote, vendendo naming rights. Tudo isso é preciso fazer. Agora, isso significa, sei lá, 30% do custo de um estádio. Um estádio é fácil, a gente ter, fácil não é, né? Mas a gente pode tentar imaginar quanto custa um estádio olhando para os estádios que foram construídos recentemente. O que ficou pronto mais recentemente foi a arena lá do Atlético Mineiro, a Arena MRV. A gente chega à conclusão ali que cada assento custou R$ 24 mil, né?
E esse é um número que oscila mais ou menos por aí. Se você for olhar para quanto custou o Itaquerão, para quanto custou o próprio Maracanã, para quanto custou o Allianz Parque, etc., o número é mais ou menos esse, entre 20 a 25 mil reais cada assento de um desses estádios mais modernos. Né? Basta fazer a conta da capacidade que a gente vai ter, que a gente quer alocar lá dentro. Eu concordo com o Mauro, acho que não tem cabimento hoje a gente imaginar um estádio de 120 mil reais, de 120 mil para 120 mil lugares. Eu certamente tenho saudade do Maracanã, eu fui ao Maracanã com 150 mil pessoas, mas era algo muito raro, a média de público do Maracanã era muito baixa. O Flamengo hoje lota um estádio de 60 mil pessoas com tranquilidade, talvez um pouco mais, 70, 80 mil, mas não dá para ser muito maior do que isso, não dá para ser muito maior do que isso, porque talvez a gente não tenha lugar para construir, a gente não tenha recursos para construir e talvez a gente não tenha capacidade de ter a ocupação máxima nesse período todo, né? Então, é claro que a definição do local é importante, o gasômetro eu acho que tem uma localização muito boa, próxima, inclusive, das vantagens que o Maracanã oferece, mas não é a única opção que tem. Uma opção que eu sempre acho que até é estranho que ela não seja colocada com tanta clareza é, por exemplo, Deodoro, né? Que foi um dos legados olímpicos que o Rio de Janeiro deixou, e, enfim, é uma possibilidade que precisa ser considerada também, porque talvez barateie, inclusive, o custo de terreno. Mas, enfim, o gasômetro sendo possível, eu acho fantástico, lembrando que ele vai agregar ali uns 200 milhões só da compra do terreno. Né? Então, para encerrar esse tópico, quer dizer, eu acho que a gente pode considerar que um estádio do Flamengo aí vai ser um investimento aí próximo, né, de 2 bilhões de reais, o Flamengo com recursos próprios, né, com suas capacidades. Vamos vender cadeira, vamos vender name rights, vamos vender direitos de exploração comercial, vamos eventualmente pegar parte aí dos apartamentos do Morro da Viúva também, que é um recurso que está aí, né, para aparecer a qualquer momento, enfim. Isso vai custear só um pedacinho do estádio. Então o Flamengo vai precisar ou buscar um financiamento, e isso vai ter que caber dentro dessa capacidade de superávit que o Flamengo tem hoje, quer dizer, não dá para você comprometer o investimento no futebol para construir um estádio, ou vai ter que buscar um parceiro, e não há problema nenhum de buscar um parceiro, desde que esse parceiro seja o nosso parceiro no estádio, não o parceiro na gestão do futebol. Legal. Até eu queria reforçar o que eu falei, né? Eu vi que aqui nos comentários algumas pessoas não entenderam, né? Porque assim, o pessoal pede muito profissionalismo no Flamengo, no futebol em geral, mas também defende algumas ideias bem amadorísticas, né? Tipo essa. Ah, põe lá 120 mil lugares. Quando você tem o Grêmio, não estou nem comparando. É claro que o Flamengo tem um potencial maior de colocar pessoas, tem a torcida maior e a cidade é maior. O Grande Rio é muito mais populoso do que a região metropolitana de Porto Alegre. Então você tem mais gente, claro que tem. Mas o fato é, o Grêmio fez um estádio maior do que a sua demanda habitual, média. Então, muitas vezes, sobram muitos lugares no estádio. E o Grêmio tem uma grande torcida. Não é que não tenha condições de lotar. Se o Flamengo faz um estádio de 120 mil, 100 mil lugares, e tiver uma média de 80 mil pessoas, que é uma média excepcional, é a média de Borussia Dortmund, né, que é o clube que tem o maior percentual de ocupação do estádio todo ano aí no mundo inteiro, você teria 35 jogos, vamos imaginar, por ano, isso dá 700 mil lugares vazios ao longo da temporada. Essa é a conta que tem que fazer, na minha opinião. Não adianta você chutar um número. Eu falo isso porque, às vezes, um discurso meio populista, que pode ser do Landim, pode ser de outro, pode ser de qualquer um, pode colar, não, esse é 100 mil, 120 mil. E na época também do Maracanã de 150 mil, eu cheguei aí ao Maracanã com 174 mil, tinha geral que comportava 40 mil pessoas em pé. E era o povão, povão mesmo. O ingresso da geral era mais barato que a passagem de ônibus. Uma passagem de metrô, que nem havia naquela época metrô no Rio de Janeiro. Então, é uma outra realidade. Então, quando você fala num número também, a gente tem que pensar nas mudanças, né? E especialmente o que foi dito, acho que foi pelo Ricardo, a questão do impacto no local, se comporta. Não é assim, 80 mil, põe 120, mais 40 mil pessoas indo para aquele local para ver um jogo. Não é tão simples. Tem uma pergunta aqui de um membro do canal, é o Rony Butters, é sobre estádio. Eu vou rodar aqui a pergunta e vou deixar vocês à vontade para respondê-la. Boa noite, Mauro. Boa noite, Valim. Boa noite, Walter. A minha pergunta é em relação ao estádio. Esse assunto retornou à pauta por ser ano eleitoral no Flamengo, ou dessa vez temos algum fato novo, algo diferente de outras vezes que o estádio sempre foi citado como muitas vezes para despistar de resultados ruins ou de anos ruins? O que temos de diferente em relação ao estádio desse ano em relação aos outros anos? Uma boa live para vocês, uma boa noite.
chamar o Ricardo. Ricardo, você responderia de que maneira o Rony? Bom, eu peguei pelo meio aqui, porque eu tinha que habilitar o áudio. Pelo que entendi, ele está perguntando se, dessa vez, o que é diferente em termos de discurso de estádio. Exato. Se é uma conversa eleitoreira, em outras palavras, ou se de fato a coisa agora é séria. Olha, meu querido, infelizmente eu não sou a melhor fonte de informação para você, porque como hoje membro da oposição no Flamengo, você imagina que eu não tenho acesso a muita informação privilegiada nesse sentido. Mas você pode me chamar de otimista se você quiser, mas eu acho que, como eu falei, pelo que eu escuto de pessoas dentro do clube, eu tenho muitos amigos na situação, eu tenho um almoço a casa 15 dias com muitas pessoas que hoje estão na situação e que foram meus colegas de diretoria no Flamengo. Pelo que eu escuto dos outros sócios, há, pela primeira vez, uma grande maioria de pessoas dentro do clube que acredita que a gente precisa partir para a solução própria. Então, não posso te dar uma informação certeira, se agora, para valer, se o pessoal está fazendo isso com um objetivo real de fazer o estádio ou não, ou se tem um componente eleitoreiro nisso. Mas eu acho que hoje, não sei se o Landim quer, mas o Clube de Regatas do Flamengo quer. Quando eu digo Clube de Regatas do Flamengo, estou me referindo especificamente ao quadro social do Flamengo, quer o estádio, como nunca antes quis. Então, eu acho que isso, no final, acaba tendo um peso para que o projeto, se Deus quiser, saia do papel. Valim. Bom, Rony, eu também, assim, já estou afastado há muito tempo da gestão e todas as notícias que eu tenho é através da imprensa, através das entrevistas que o Mauro fez com o Landim, tem a nomeação lá do Marcos Bodan, que eu conheço lá do clube, como a pessoa responsável aí para tocar esse projeto, mas eu não tenho falado com ele, não falei com ele. Então, assim, eu espero que seja para valer, tá? Porque como o Ricardo falou, volta, a gente já conversou aqui, quer dizer, já é quase uma unanimidade dos sócios do clube e da torcida que a gente precisa ter nosso espaço, né? Para a gente poder mandar nossos jogos, enfim. Isso aí acho que é unanimidade. Eu espero que essa gestão continue, que isso seja verdade mesmo com esse projeto, seja no Gazômetro, seja em algum outro lugar, e que a gente possa ter esse sonho daqui a alguns anos realizado. Eu só não sei a questão do Maracanã, se a gente ficar 20 anos com o Maracanã, quanto é que o Flamengo propôs para pagar por ano, e se não tiver multa e tudo, porque senão vai ser duas despesas, né? Vamos ter um estádio e pagando uma concessão no Maracanã, a gente pode substituir, colocar um outro no lugar. Seria mais uma despesa que o clube teria. Então, não sei qual a estratégia, se é... Depois que, se o Flamengo e o Fluminense ganharam o Maracanã, desiste do estádio. Mas acho que mesmo com a concessão do Maracanã, o Flamengo ganhando, acho que tem que sim ter esse projeto e desenvolvê-lo, porque já é uma, de novo, uma unanimidade na nação que a gente precisa ter a nossa casa para mandar nossos jogos. Walter. Eu acho que o que tem de fato, um membro do canal fez uma lembrança muito boa. Esse debate em torno do estádio aparece rotineiramente em épocas de eleição no Flamengo. Eu não me lembro de uma eleição do Flamengo em que não se tenha tocado nesse assunto. E então, há pelo menos 40 anos a gente escuta isso em toda eleição, e o estádio nunca sai do papel, né? A gente já viu maquete, já viu projeto e tal, e o estádio em si nunca apareceu. Mas eu acho que dessa vez tem duas coisas diferentes, e elas estão muito ligadas entre si, né? O primeiro é esse sentimento que o Ricardo lembrou, né? No Flamengo, muita gente tinha resistências na construção de um estádio próprio em função da existência do Maracanã. Eu próprio, né, como admitir que era um desses que imaginava que o Maracanã pudesse representar uma alternativa viável para o Flamengo, na medida em que sempre foi simbolicamente a nossa casa. Então,
Isso praticamente desapareceu, quer dizer, praticamente não vejo mais ninguém defendendo o Maracanã como uma alternativa viável. E a segunda coisa foi o que o Valim lembrou, quer dizer, é a licitação em si, né? O fato de você, agora, estar participando de uma licitação em que, eventualmente, se você for vitorioso, você vai ficar lá amarrado por uma quantidade muito longa de anos, quer dizer, força você tomar uma decisão, força você pensar nessa escolha, se você efetivamente prefere ficar com o Maracanã ou se você prefere construir seu estádio próprio. Então, não posso falar pelas intenções da atual diretoria. A partir do momento que a atual diretoria traz esse debate a público, eu não sei se isso é sincero ou não é, mas dentro da comunidade rubro-negra, dentro da nação rubro-negra, cada vez mais há o sentimento de que chegou a nossa vez de construir o estádio. E isso é muito bom, quer dizer, quando há esse sentimento espalhado pela nação, isso transforma o Flamengo, né? Márcio Braga, né, que o Ricardo gosta muito e tal, e todos nós gostamos muito, Márcio Braga sempre me ensinou que o Flamengo muda de fora para dentro, né? E eu acho que há uma pressão muito grande. A torcida do Flamengo espera das pessoas que hoje comandam o Flamengo, e não das que não só das que comandam, mas da que de alguma forma interfere no processo decisório do Flamengo, como nós aqui, que estamos na oposição e tal. A torcida espera que o Flamengo dê essa resposta e o Flamengo construa efetivamente um estádio. Então eu acho que isso é que há de diferente, né? É a necessidade de tomar uma decisão frente a um Maracanã que se transforma, que não vai ser um Maracanã que nós nos acostumamos até aqui, e esse sentimento de unidade em relação à necessidade de construção de um estádio. Então, para responder ao nosso membro do canal, sinceramente, eu acho que agora vai. Tem um outro assunto também que eu queria que vocês falassem, até rapidamente, para a gente poder mudar para o assunto time, né? Futebol, que é o assunto que mais interessa a todos, certamente, né? O Banco BRB, né? A questão do Banco Digital está aprovado pelo Banco Central, o produto não foi lançado ainda, o BRB acha que no ano que vem ele lança, o Flamengo seria proprietário desse agente financeiro, chamemos assim, né, junto com o BRB, e mais um investidor. Isso é o que se comenta no BRB. Seria também uma maneira de alavancar um dinheiro considerável que viabilizasse a obra, ou seja, seria mais uma possibilidade de fazer com que esse estádio se torne realidade sem a necessidade da, eu diria, da já famigerada SAF. Ricardo. Olha, Mauro, a ideia em si de um banco digital com a marca do clube, eu acho uma ideia sensacional, porque você tem hoje esse formato chama Bank as a Service, que é uma tendência que você tem dentro do mercado bancário, onde uma instituição bancária ela se retira do front-end, da operação, da marca, etc., e ela usa ou se associa a uma entidade, empresa, ou enfim, que tenha uma rede grande de consumidores, ou no caso do Flamengo, de torcedores, e faz ali uma sociedade para explorar um serviço bancário. Então, assim, não é algo que esteja fora de um contexto do que acontece hoje. É uma ideia muito boa. Eu não sei se o investimento que precisava ser feito operacional, e eu não conheço bem a operação, em termos de qualidade de serviço, comunicação, etc., foi feito. Então, eu não sei até que ponto esse volume de contas que a gente tem, que é o único número que a gente tem acesso, alguns milhões de contas abertas, quanto disso efetivamente, qual é a movimentação econômica efetiva dessas contas, né? Quantas delas estão ativas, etc. Porque é isso que vai dizer quanto vale o negócio, não a quantidade de contas, mas o quanto o negócio efetivamente gera de recurso e o seu potencial de crescimento. Então, eu não sei dizer se essa operação, ela hoje tem uma maturidade suficiente para ajudar num investimento bastante elevado, como é o investimento do estádio, porque a gente não tem acesso a esse número. Se tiver realmente desses milhões de contas, se a gente tiver aí todas elas, ou uma grande parcela delas, ativas e gerando resultado econômico, sem dúvida nenhuma é uma alternativa. Mas, enfim, isso é algo que a gente não sabe exatamente, né? Precisaria saber para poder
fazer essa indicação. Valim. Bom, Mauro, assim, a gente tem muito pouca informação, né? Acho que em janeiro desse ano, que foi aprovado pelo Banco Central, a criação do banco, etc. e tal, e de lá para cá não se falou mais nada, né? É, eu vi agora notícia de final de outubro que o Banco Central mandou o BRB refazer o seu balanço, deu um prejuízo, se não fosse um crédito tributário, teria dado prejuízo, etc. e tal. Não sei se banco digital ainda tem tanta atratividade quanto tinha há alguns anos atrás. Também não me parece seja tão atrativo. Então, fica difícil saber que volume de recurso o Flamengo poderia obter vendendo suas ações no banco digital. Tem que saber quem vai ser o parceiro, tem que saber se o Flamengo pode vender de imediato as suas ações e dependendo do valor do banco, se isso, quanto é que levantaria, né? O Flamengo ficasse com 30% do banco, pode vender esses 30% agora, tem que esperar um tempo para ir vendendo aos poucos, né? Se o Flamengo sai do banco, o principal ativo, né, dos 3 milhões de contas, se não me engano, que são os torcedores do Flamengo, quer dizer, vão sair e vão embora também, e aí... Ou seja, entendeu? Então tem que saber como é que esse acordo com potencial investidor que dividiria o capital social com o BRB e com o Flamengo, se o Flamengo pode vender também. Mas eu tenho dúvidas, principalmente em relação ao montante que essas ações do Flamengo num futuro banco digital poderiam valer. Não sei se é muito relevante, não. Espero que seja. Né? Walter. A impressão que eu tenho é que o BRB é um ótimo patrocinador para o Flamengo, mas não o negócio que se idealizou lá atrás não se viabilizou até agora. Né? A gente imaginava, inclusive, que isso poderia gerar o contrato lá de patrocínio com o BRB. Existia a previsão de uma receita variável, enfim, em função de uma lucratividade que fosse esperada a partir da performance desse banco, né, da Banco Nação Rubro-Negra, e isso não aconteceu até agora, quer dizer, e acho que não aconteceu por esse aspecto dos bancos, esse negócio, business, banco digital, é um negócio muito duro ainda, de muita concorrência, enfim, né, de uma rentabilidade ainda incerta. Então, acho difícil realmente que a gente possa ter recursos significativos a partir dessa modalidade. Quer dizer, acho que o BRB tem sido um parceiro bacana para o Flamengo, em termos de patrocinador, etc. Eu acho que tem algumas ações interessantes, mas não acho que... não viria daí uma geração de recursos suficientes para fazer a diferença no financiamento de um estádio. Sinceramente, acho muito pouco provável que esse negócio aconteça nessa dimensão e principalmente na velocidade que a gente vai precisar em função das dificuldades desse segmento bancário peculiar que é o mercado de bancos digitais. Eu vou aproveitar essa mensagem do Robson Pinheiro, que fala aqui dos sócios Off Rio. Vou continuar contigo, Walter. Internacional teve eleição do presidente, voto remoto, né? A maioria votando remotamente, e sócio torcedor vota no Internacional. Aliás, o Inter foi o primeiro clube a realmente criar um programa sócio torcedor abrangente, plural, né? E foi o que resgatou o time mais ou menos há 2 décadas, quando o Inter quase caiu, e a partir do programa sócio torcedor no Internacional, os colorados se mobilizaram para ajudar o clube, e o Inter voltou mais forte, voltou ganhando, inclusive, títulos importantes. Claro que não foi só por isso, né? Teve apoio de algumas pessoas também e tudo mais, mas foi fundamental para o ressurgimento do Inter. Queria saber dos três a opinião com relação ao voto do sócio-torcedor, que gerou muita polêmica a história da Coca-Cola, né? O paralelo traçado pelo presidente do Flamengo, Landim, na entrevista que nos concedeu, quando ele coloca para quem não viu que o torcedor como o cara que bebe Coca-Cola, um consumidor, um mero consumidor. Eu pessoalmente, acho uma das coisas mais absurdas você comparar o consumidor com o torcedor. Até no livro, acho que é um Soccernomics, se não me engano, é o livro que tem um trecho que eles falam sobre isso, né? Que quando um time cai para a segunda divisão, é o momento de você reorganizar, porque você trabalha com um produto de qualidade inferior, ou seja, um time mais fraco, mas os seus clientes, entre aspas, continuam consumindo o seu produto, que é o seu time, porque o cara vai para o estádio. A torcida do Santos vai continuar indo nos jogos do Santos. Vai fazer o quê? Vai largar o Santos? Não vai. Como toda a torcida de um time que vai rebaixado para a segunda divisão ou para outra divisão. Enfim, eu queria saber de vocês o que vocês pensam com relação ao voto do sócio-torcedor. Ele usa um argumento de que o sócio é mais distante, pode votar em alguém que tem um discurso populista. Bem,
Eu já vi o sócio do Flamengo eleger todo tipo de dirigente, dos piores possíveis, né, que colocaram o Flamengo como a maior dívida do futebol brasileiro, uma dívida de quase 800 milhões, na época que o Valim, até o Landim junto, né, tava Valim, o Landim, esse pessoal todo que está lá, o Bandeira chegou depois, tem gente que acha que o Bandeira que criou aquilo tudo, mas enfim, aí é desinformação, fazer o quê? Aquilo corrigido hoje daria uns 2 bi. Imagina hoje um clube devendo 2 bilhões. Né? Acho que nem o Corinthians deve isso. Talvez deva, que o estádio do Corinthians não sabe qual é o tamanho da dívida. A dívida do clube é de quase 1 bilhão e mais o estádio. Mas aí é um rolo sem fim, difícil de explicar. Queria saber o que vocês pensam a respeito do voto do sócio-torcedor e dessa questão da Coca-Cola. Né? A comparação, para mim, muito infeliz entre um consumidor de um produto, a Coca-Cola, qualquer um outro, com um torcedor, que é uma relação diferente da minha visão. Queria que vocês falassem sobre isso, que é uma pergunta que muita gente está fazendo aqui no chat. Walter. A visão do Landim, né, hoje, do que é o Flamengo hoje, na cabeça dele, é um clube comandado pelos atuais sócios proprietários e jamais vai mudar essa quantidade de sócios proprietários, porque ele diz claramente que é contra a ampliação do quadro social. Né? Só quem está lá dentro atualmente é quem tem direito de mandar no Flamengo. O que é uma visão extremamente curiosa vindo dele, porque se 15 anos atrás... Né, as pessoas que estavam lá pensassem como ele, que o Flamengo jamais deveria se ampliar, que o Flamengo jamais deveria admitir novos sócios e que o Flamengo jamais permitiria que novas pessoas entrassem na sua associação para oxigenar o quadro social, ele não seria presidente, Valim não estaria aqui, eu não estaria aqui, porque nós não éramos sócios. Nós não éramos sócios. Ricardo já era, né? Mas nós não éramos, nós nos associamos ao Flamengo, todos nós, eu, ele, Valim, e de centenas, milhares, aliás, de outras pessoas se associaram ao Flamengo porque a gente sentia que a gente precisava oxigenar aquele quadro societário ali, a gente precisava trazer sangue novo, a gente precisava trazer ideias novas. Né? E a gente imaginava, quando fez isso, que isso seria um processo contínuo, que cada vez mais a gente teria novas e novas pessoas ingressando no quadro social e trazendo novas ideias. Infelizmente, hoje, né, o Landim, depois que se tornou presidente, se aliou a essa velha guarda lá do Flamengo, né, das gestões anteriores, essas gestões, né, de pessoas que estão lá, que frequentam a sede, etc., que foram essas pessoas que causaram a ruína do Flamengo, eleita lá pelos sócios proprietários e tal, causaram a ruína que o Flamengo caminhava a passos largos para uma situação de quase insolvência, né, e foi salvo pela unidade da nação rubro-negra que pegou o clube nas costas e o reergueu. Né. Eu, evidentemente, defendo amplamente a abertura do clube. Eu acredito que o clube, quanto mais gente tiver participando do processo decisório do Flamengo, melhor. Né. Esse exemplo do Internacional é fantástico. O Internacional é um clube que teve eleições ontem aqui, né, no Rio Grande do Sul, onde 60 mil pessoas tinham direito de voto. Votaram quase 28 mil pessoas, das quais 94% votaram à distância. Das 6% que votaram, e eu vou contar, eu faço questão de dizer dessas 6%, por quê? Esse ano nós tivemos uma proposta rejeitada no Conselho Deliberativo do Flamengo para que nós tivéssemos voto à distância, e a argumentação da Comissão de Estatuto para não deixar, não é que a gente tenha derrotado essa proposta no voto, essa proposta não pode ser votada, o Conselho não teve o direito de votar na proposta de votação à distância, porque se argumentou que o objetivo social do Flamengo é promover reuniões sociais. E se nem para votar o sócio fosse obrigado a ir à Gávea, isso estaria em desacordo com o Estatuto do Flamengo. Ou seja, um argumento, né, falacioso a esse nível impede que a gente possa ter o mecanismo de voto à distância no Flamengo. E com isso, cada vez mais, a gente vai estreitando a capacidade de transformar aquele clube. Porque, como eu disse, né, na última eleição eram pouco mais de 6 mil, eram um pouco menos de 7 mil pessoas com direito a voto no Flamengo. Dessas pessoas com direito a voto no Flamengo, só 2 mil foram lá votar. Né? O Landim teve menos votos a seu favor do que esses 6% de sócios proprietários, de sócios eleitores do Internacional que compareceram ontem ao Beira-Rio para votar. Para ver como o Flamengo é pequenininho. Né? E o Inter tem um exemplo que pouca gente sabe, mas eu faço questão de contar.
Existe lá o Estádio Beira-Rio, né, que tem esse apelido por ficar na Avenida Beira-Rio. Do outro lado da Avenida Beira-Rio, tem uma pequena sede social do Internacional, onde você tem lá umas piscinas, tem uns parquinhos, tem umas churrasqueiras, tem umas quadras de tênis, etc. Bom, para poder frequentar essa pequena sede, você precisa ser sócio, ter uma modalidade de sócio específica, que chama-se sócio Parque Gigante. É, curiosamente, no Internacional, quem não tem direito de voto, eu não tinha, pelo menos, porque isso parece que foi mudado recentemente, mas quando eu vim morar aqui não tinha, quem não tinha direito de voto é o sócio do Parque Gigante. Porque se os colorados entendem que quem tem que comandar o poder decisório no clube não é quem toma banho de piscina, não é quem joga tênis. Quem tem que tomar a decisão, porque efetivamente é o negócio principal daquela instituição, são as pessoas que estão comprometidas com o futebol, né? Porque é um clube que basicamente exerce isso como sua atividade principal. Então, no Flamengo, isso é absolutamente imperioso, que a gente, em primeiro lugar, garanta a voto à distância. Né? É, e, em segundo lugar, para que a gente... Porque dos sócios do Flamengo, eu tenho até esse número aqui, porque eu fiz esse levantamento aqui para conversar com vocês, dos atuais sócios, dos eleitores, da listagem de eleitores que a gente teve na última eleição, 25% não mora no Rio de Janeiro, não mora na cidade do Rio de Janeiro. E 25% não mora na cidade do Rio de Janeiro. E 20% não mora no estado do Rio de Janeiro. Ou seja, dos associados do Flamengo, um a cada cinco não mora no estado do Rio de Janeiro. Você está excluindo essas pessoas da participação política dentro do clube, se você não permite voto à distância. Né? E todo mundo hoje tem voto à distância, o Vasco tem voto à distância, o Santos tem voto à distância, o Grêmio tem voto à distância, o Inter tem voto à distância, quer dizer, o Bahia tem voto à distância, só o Flamengo não tem voto à distância, porque faz questão de ser eleito sempre pelas mesmas pessoas. Né? Então, quer dizer, eu não apenas sou radicalmente a favor disso, como eu quero dizer o seguinte: o voto à distância, sobretudo, é uma obrigação legal, está na lei. Né? Em 2021, eu tenho orgulho de ter entrado com uma ação para garantir o voto à distância, consegui uma decisão que veio posteriormente a ser cassada por uma liminar, e por isso nós não tivemos voto à distância, mas a decisão definitiva do Tribunal de Justiça diz o seguinte: o Flamengo está obrigado a adaptar seu estatuto, está obrigado a adaptar seu estatuto. Não fez em 2021, a eleição de 2021 não aconteceu dessa forma, à distância, porque se entendeu que não havia tempo hábil. O Flamengo não tinha feito isso, não tinha tempo hábil para fazer essa mudança. Mas já se passaram 4 anos. Né? E o Flamengo, não, até agora, mesmo tendo emendas que chegaram a ser apresentadas para que essa parte fosse modificada, não modificou. Então, posso garantir que em 2024 a gente vai continuar lutando para que tenha voto à distância. Né? Seja no judiciário, seja onde for, né? E a gente não vai descansar, eu tenho convicção de que um dia o Flamengo saberá acolher a sua nação rubro-negra por todo o Brasil e poderá ter a possibilidade de ampliar substancialmente o seu quadro social para ser, já que o Landim se espelha tanto no Bayern de Munique, para ser um Bayern de Munique, né? Que tem 300 mil sócios, enquanto o Flamengo tem 6 mil. Ricardo. Vamos lá, até completando o que o Walter disse aqui, essa questão específica da ampliação do quadro social, a gente pode pensar na questão ética, da questão da vocação do clube, etc., mas a gente pode também pensar de forma lógica e objetiva, que ao contrário do que os detratores da ideia, né, de uma ampliação do quadro social colocam, né? Quanto mais gente a gente tiver, quer dizer, quanto mais diluído for o voto individual, menor peso cada voto tiver, menor é a possibilidade que a gente tem de trazer aventureiros, de ter experiências negativas, diminuem práticas, tende a diminuir práticas como o clientelismo dentro do clube, troca de voto por cargo. Claro que isso não deixa de existir, mas na hora que você dilui o colégio eleitoral, você diminui o risco que é imposto por cada voto especificamente. Então, não faz nenhum sentido a gente dizer que não podemos abrir o quadro social do clube e ampliá-lo, porque isso vai favorecer
o populismo e a irresponsabilidade. A não ser que o que esteja implícito nesse discurso é que essas poucas pessoas que concentram o poder e gostariam de continuar concentrando sejam mais rubro-negras do que as outras pessoas que passariam a entrar e frequentar o clube, ou sejam mais inteligentes, ou tenham mais virtudes. Porque, se não for assim, realmente não faz nenhum sentido para qualquer um combater a ampliação do quadro social do Flamengo. Isso é algo que a gente sempre bateu nisso e eu acho, inclusive, uma proteção para o clube ter uma quantidade maior de sócios. Tem um ponto que você perguntou também, que eu acho que é fundamental, dentro da minha pergunta, Mauro, que é essa questão do cliente e do torcedor, né? Que a gente tem essas confusões hoje dentro do Flamengo, né? É acionista ou é associado, né? Qual é o objetivo do clube? O objetivo do clube e, consequentemente, do gestor que estiver ali responsável. Ser acionista como o Valim conhece bem essa definição, é maximizar o valor para o acionista no longo prazo, que é basicamente maximizar o valor presente dos fluxos de caixa futuro, gerar caixa da maior possibilidade possível. Mas se é um clube associativo, será que o objetivo do Flamengo é maximizar o valor do título de sócio proprietário para os seus associados? Ou é o que está no estatuto do clube? Ou é maximizar o resultado esportivo, com responsabilidade, naturalmente, o resultado esportivo social do clube? Eu entendo que essa confusão é uma confusão que não deveria existir, mas ela não existe só entre se é associado ou se é acionista. Hoje a gente tem essa confusão que do cliente e do torcedor, né? Claro que todo torcedor precisa ser tratado como cliente também. Se a gente voltar atrás no tempo, a gente lembra como os clubes tratavam os seus torcedores em termos de produto. O Maracanã antigo tinha coisas fantásticas, mas tinha coisas terríveis também, né, Mauro? O que aconteceu no acidente lá, na final do Brasileiro, que tanta gente morreu. Se você quisesse ir a um banheiro no Maracanã, no intervalo, era uma coisa terrível. Então, a partir do final da década de 80, década de 90, você começa a ter um movimento no Brasil. A gente teve um expoente dentro do Flamengo, que era o João Henrique Ares, e dizia, não, esse cara também é consumidor. Ele precisa ser respeitado, ele tem direito de ter um produto com um bom custo-benefício. Ele está pagando, ele também é um consumidor. Só que ele não é só um consumidor. A gente não pode sair de um extremo para o outro. A gente não pode sair do torcedor sendo tratado como gado para ser tratado apenas como um consumidor, porque ele não é um consumidor. A natureza da relação que ele tem com a marca do clube, eu estou falando do Flamengo, mas obviamente isso se aplica a todos os clubes. E a gente tem um grande problema hoje, que também não é só do Flamengo, que criar produtos, e as pessoas que criam produtos hoje, elas têm essa percepção de que elas estão tratando com consumidores. Não é verdade. A gente precisa entender e ter produtos e serviços entendendo essas duas dimensões. Eu preciso satisfazer e preciso entregar ao torcedor, satisfazê-lo como consumidor, mas satisfazê-lo também em termos da relação afetiva que ele tem com o clube. Se a gente não entender isso, sempre vai ficar faltando um pedaço no que a gente entrega. A própria política de precificação de ingresso hoje no Maracanã mostra isso. A gente não tem esse entendimento. E às vezes eu sinto que o presidente tem essa dificuldade de entender que não é só um consumidor, que aquilo ali não é como os consumidores da BR Distribuidora, da qual ele foi presidente. E não tem problema nenhum, Mauro, ele não entender isso. O presidente de qualquer empresa, ele não é obrigado a entender de tudo.
ainda mais de uma instituição como o Flamengo, onde o presidente é um voluntário, ele não é obrigado a entender, saber tudo de finanças, tudo de marketing, tudo de futebol, não há essa necessidade. O que é necessário para o presidente, além do bom senso, sempre é a humildade de escolher as pessoas que entendam de cada um dos assuntos e delegar o poder a essas pessoas, acompanhando, para que elas possam fazer a coisa funcionar. E isso eu vejo grande dificuldade hoje no Flamengo, essa humildade, eu não vejo realmente se manifestar. Deixa eu só fazer um comentário aqui, Ricardo, em cima do que você falou, quebrando um pouco aqui o protocolo. Eu posso concordar com tudo isso aí, de que, de fato, o presidente não tem obrigação nenhuma de saber de tudo. Mas uma coisa o presidente tem obrigação de saber. Torcer para o Flamengo é muito diferente de gostar de tomar Coca-Cola. Muito diferente. Muito. A pessoa que preside o Flamengo e não tem a dimensão de compreender o que esse clube representa para o seu torcedor, que é muito mais do que uma garrafa de Coca-Cola, infelizmente não tem condições de estar à frente do Flamengo. Essa frase, para mim, é um divisor de águas. Essa frase do Landim, que o Landim deu para o Mauro, é um divisor de águas. Não é torcer para o Flamengo, não é a mesma coisa que gostar de tomar Coca-Cola. É, digamos que ninguém faz tatuagem de Coca-Cola, eu desconheço, né? Talvez a gente possa percorrer os estúdios de tatuagem pelo Brasil e perguntar ao tatuador: amigo, quantas tatuagens de Coca-Cola, Pepsi, Guaraná, marca de cerveja? Talvez algum maluco tenha feito, mas não é muito comum, né? É bem diferente, né? A gente às vezes se depara com esse tipo de comparação, né? Eu já ouvi, por exemplo, de pessoas: não, mas você trabalha na empresa tal, eu jamais faria tatuagem da empresa para qual eu trabalho. Agora, eu tenho tatuagem do Flamengo, porque eu sou Flamengo. E é diferente, a relação é completamente outra. Eu aprendi esse Flamengo com meu pai, frequentando jogos de futebol e torcendo pelo Flamengo. E como jornalista, faço o meu trabalho e continuo sendo rubro-negro. É completamente diferente, não tem como comparar. É realmente eu achei também um paralelo extremamente infeliz. Até porque aquela coisa, né? O torcedor, a Coca-Cola, se mudar de sabor, o cara, de repente, vai beber outra coisa. Né? Ou se o médico disser que não pode, ele para. Agora, se o médico falar para o torcedor: você não pode mais torcer para o Flamengo, que faz mal ao seu coração, está arriscado o cara morrer do coração, mas ele vai continuar torcendo pelo Flamengo. É completamente diferente, não tem o menor cabimento. Concordo que tem esse viés de cliente, né? Porque você tem que atender bem as pessoas, tem que oferecer algo interessante. Concordo, faz parte. Mas ele não é só cliente, ele é muito mais do que isso, né? Ele é um apaixonado. O cara é um louco, é um maluco, ele ama aquilo ali. Ninguém acha que ama um produto, como o sujeito ama um time de futebol. Enfim, Valim, sua opinião, você é a favor do voto do sócio-torcedor? O Mauro, antes eu queria só dois comentários. Se o médico mandar parar de torcer o Flamengo, é mais fácil trocar de médico, tá? Aí, esse é o primeiro ponto. Segundo, fazendo limão a limonada, vamos botar Coca-Cola para ser o name right do estádio, pô. Acho que seria legal, né? Pensou? Aí os torcedores vão beber Coca-Cola no estádio do Flamengo com o name lá de Coca-Cola Arena. Tirando brincadeiras à parte, eu sou assim, totalmente favorável a que a gente possa ter um quadro societário, né? Associativo maior. Hoje a gente tem essa possibilidade, mas eu vou explicar por que não acontece. Então a gente tem lá o sócio Off Rio, e até o sócio contribuinte. Se você entrar hoje na página do Flamengo, você pode comprar o título patrimonial. Quem mora no Rio pode ser sócio contribuinte. E quem mora fora do Rio pode ser sócio off-Rio. Só que está limitado em 1.000 pessoas e hoje tem menos de 300 pessoas. Por que que eu acho que isso acontece? E aí as pessoas lá dentro: pô, mas tem 1.000 e só tem 290, sei lá, alguma coisa desse tipo. É porque não tem o voto online. Voto à distância. Essa faz toda a diferença para o cara se associar. Então, assim, se você der voto à distância, for aprovado, e eu sou a favor do voto à distância, quer dizer, até para presidente da República do Brasil, o cara que mora na Austrália tem lá, vai lá e vota para presidente. Não tem problema nenhum em relação a isso. Então, se você abre o voto à distância, eu tenho certeza que o quadro associativo do Flamengo vai aumentar. Contribuintes off-Rio, principalmente, torcedores, né, vão se associar como contribuintes off-Rio para poder participar das eleições e a gente poder ampliar o quadro associativo do clube. Então, assim, hoje é possível, obviamente, de novo, com voto à distância, eu tenho certeza que isso vai deslanchar. Concordo com o Ricardo de que quanto mais gente, menos a chance de você ter aventureiros.
né? Porque aventureiros, quando você tem um grupo muito pequeno, as pessoas se combinam ali para poder continuar perpetuar no poder. E como o Mauro bem disse, tivemos muitos aventureiros ao longo da história do Flamengo que levaram uns, coitados, não tiveram culpa, mas outros certamente tiveram bastante culpa em levar o Flamengo naquela situação horrorosa que a gente encontrou em 2012. E é importante também você trazer novos associados, porque você precisa arejar o quadro associativo, trazer novas pessoas, como o Walter mencionou, em 2012. Walter, eu sou sócio desde 75, tá? Vou ser revido daqui a 2 anos. Então, não foi naquela 2012, não. Parei de pagar um tempinho por causa da venda do Bebeto, tudo, teve aquela confusão toda, mas desde 75 eu sou sócio. Mas, assim, é importante você trazer novos sócios, né? E que sejam só sócio rico, não precisa vir aqui votar, mas o cara vai estar lá participando de alguma maneira na escolha dos novos, dos futuros comandantes do clube, né? E eu sou a favor, mais ainda, né, de trazer essas pessoas para dentro do clube. O Flamengo precisa arejar, trazer novas ideias, novas contribuições de pessoas que estão fora do clube e nunca querem e nunca tiveram a oportunidade de estar dentro do clube de alguma maneira, né? Como uma comissão, ou como uma vice-presidência, algum ponto. Pessoas que não querem nada do Flamengo, só querem ajudar. Tem um monte me procuram, pessoas super qualificadas, e a gente precisa trazer essas pessoas para dentro do clube, assim como a gente precisa trazer novos sócios e os sócios contribuintes do Off-Rio. Tenho certeza que o dia que tiver voto à distância, eles vão vir, e a gente tem que tirar essa barreira de 1.000 também. Eu acho que é importante a gente, quanto mais sócio. Aí sim, você vai ter um clube muito mais democrático. Obviamente, o sócio proprietário, qual a vantagem do sócio proprietário? Se um dia, não sei o quê, o clube for vendido, não sei o quê, o sócio proprietário é que vai participar desse, vai receber esse recurso. Mas os sócios contribuintes, o sócio patrimonial também, todos podem entrar, e eu acho que devem entrar. Mas se o entrando com essa... com essa emenda aí de voto à distância, ou voto que eu sou a favor e assinarei com prazer, eu acho que é a maneira da gente começar a trazer gente, principalmente off-Rio, não só do Brasil, mas do mundo inteiro, para poder se associar ao clube. E outra coisa, tem que também... muitas pessoas que eu conheço, que moram fora do Brasil, não conseguem fazer pagamento de sócio-torcedor, de não sei o quê, não sei o quê, porque não sei como, o cartão de crédito não funciona. Então, assim, é mais um absurdo. Então, as pessoas, o Flamengo pode engajar muito mais gente fazendo pequenas coisas e a gente poder ser um clube muito mais democrático. Eu concordo com vocês. A gente tem que trabalhar nisso daí para poder crescer o Flamengo junto com a nação, né? Afinal de contas, é o maior patrimônio do clube. Eu quero registrar aqui essa mensagem do Júlio James, que eu acho que é um ponto importante, né? A gente não vai se desenvolver mais sobre isso, porque a gente tem um assunto de futebol ainda, mas eu acho que o registro tem que ser feito. Ele fala sobre o aumento da participação política no clube, ele sugere o debate sobre os muitos processos de punição abertos pela diretoria contra conselheiros da oposição, né? Eu mesmo fui já testemunha numa ação contra um associado que estava sujeito a punições. Ele tinha participado de uma live aqui no canal e eu fui convidado, né, a participar, não sou sócio do Flamengo, tá? E participei, inclusive, como testemunha, digamos, de defesa, né? Era uma punição absurda por nada, e o Júlio James é outro também que está nessa situação. Eu acho que são medidas nada democráticas de uma gestão que é extremamente infeliz com relação a isso. Tem que realmente aprender a conviver com o contraditório, com a oposição, com os questionamentos que sempre vão existir, e tem que existir. E geralmente tem acontecido, são punições com uma certa frequência, de uma forma, eu diria, até sórdida em alguns momentos. É terrível, lamentável. Se algum de vocês quiser falar sobre isso rapidamente, para a gente não perder o fio da meada do futebol, podemos seguir? Ô Mauro, não rapidamente, quer dizer, eu acho que assim, as críticas são muito bem-vindas, né? Críticas construtivas. Eu sou contra ofensa, cara. Você não pode ofender a pessoa, né? Sim, claro. Independente se ele é presidente, se ele é funcionário do clube, assim, pô, vamos debater. Eu sou contra... Assim, mas se a pessoa for na rede social escrever fora Landinho, ele não está ofendendo, ele está manifestando. Não existe, ele gostaria, né, que aquela pessoa saísse do cargo. Não, né? Assim, eu acho que é só ofensa. Ofensa, claro. Tem que pensar duas vezes, né? Não, ofensa, assim, sem dúvida. Não ofender ninguém, a gente não gosta de ser, ninguém gosta de ser ofendido. Mas criticado, as pessoas me criticam, beleza, cada um tem a sua opinião. Sim, claro.
Eu acho que fora Landim, fora Dunche, são zero de problema. Eu não vejo nenhum problema em relação a isso. Se um dia tiver algum cargo no Flamengo e falar fora Bali, como já falaram, zero de problema. Acho que só ofensa que as pessoas deviam pensar duas claro. Vezes. E muita. Assim, só para terminar, assim, eu sou muito cobrado no Twitter dizer: porra, você não xinga o Braz, não xinga o Landim. Cara, não vou xingar. Assim, você pode defender a sua posição, criticar, ou colocar, sem xingar ninguém. Eu acho que é a melhor maneira da gente poder ajudar o Flamengo a criticando e as pessoas ouvindo, né? Eu acho que o lado de cá tem que ouvir também, não pode entrar por ouvido e sair pelo outro, porque senão não adianta. Eu queria falar sobre isso, preciso falar sobre isso. Primeiro, mandar um enorme abraço para o Júlio, que é um dos meus melhores amigos no Flamengo, um dos grandes amigos que o Flamengo me deu, né? E Júlio foi, né, um dos coordenadores da minha campanha, e o Mauro citou um episódio aí de uma pessoa, um outro grande amigo que veio aqui na live anos atrás, na live aqui do Mauro, e prestou, enfim, deu uma entrevista, colocou uma frase lá, falou determinada expressão, e essa expressão foi distorcida, e com isso ele foi punido. E essa live, Mauro, não sei se você chegou a ser comentado, essa live decidiu a eleição do Flamengo, né? Porque essa punição decidiu a eleição do Flamengo. Porque na eleição do Flamengo nós tivemos três chapas de oposição, com todo o respeito ao Marquinhos Sef, que é uma pessoa que eu gosto muito e tal, mas era uma chapa que não era necessariamente uma chapa um viés oposicionista. Né? As chapas que efetivamente tinham a defesa do profissionalismo, da abertura do quadro social, etc., a minha chapa é a chapa do Ricardo. E com eu ficando com um voto a menos, né, que foi esse voto que faltou, esse foi o voto decisivo da eleição, com isso, a oposição perdeu a sua vaga, os seus assentos, né, no Conselho de Administração. E eu concordo com o Valente que a gente deve evitar ofensa, mas isso não é definitivamente o caso do Júlio. Quem efetivamente não existe pessoa no Flamengo, não existe pessoa no Flamengo mais ofendida, talvez exista pessoa tão ofendida quanto eu, mas não existe uma pessoa que passou por um episódio que eu passei, que eu fui vítima. Porque um cidadão no Flamengo resolveu criar um perfil chamado Roberto Dodien para me atacar. Esse perfil foi criado com a finalidade exclusiva para me atacar na época da eleição. Há pelo menos 10 ofensas de todo tipo lá contra a minha pessoa. Ofensas do ponto de vista político, das coisas que eu falava, e ofensas do ponto de vista pessoal. É um perfil fake que todo mundo sabe quem é. Todo mundo sabe quem é essa pessoa. Né? A própria pessoa deveria ter a dignidade, deveria ter a hombridade, deveria ser homem o suficiente para aparecer e dizer: olha, Walter, fui eu que criei o perfil, você me desculpa. Olha, Bandeira, desculpa por ter feito essas ofensas contra você. Mas não, está lá rezando a todo dia, para que os processos que eu e Bandeira temos na justiça não andem a tempo dele poder se candidatar. Então, essa mesma gestão que passa a mão na cabeça desse cidadão que criou um perfil para nos ofender, é a gestão que persegue quem escreve uma faixa e leva uma faixa para o Maracanã escrito fora Landim. Porque é por isso que o Júlio foi punido. As pessoas no Flamengo são punidas seletivamente. Quem faz oposição, quem resiste a esse quadro de perseguição constante e aniquilação dos adversários, sofre sanções com um único objetivo, que é excluir do processo eleitoral. Então, realmente a gente precisa construir um Flamengo saudável, um Flamengo onde as pessoas possam conviver pacificamente, que possam fazer críticas, mas que não sejam perseguidas por isso. Né? Fiz questão de fazer essa fala aqui. Em primeiro lugar, obviamente, né, não seria diferente, porque o Júlio é meu amigo pessoal. Mas para prestar essa solidariedade a ele e a todas as pessoas que foram perseguidas por essa gestão, que são muitas, né, como é o caso do Túlio, como é o caso da Marion, enfim, como é o caso de várias, como é o caso do próprio Rodrigo, que nós já falamos aqui, como é o caso de várias pessoas. Né? Não sei, sinceramente, até hoje como eu consegui escapar. Né? Porque imagino que um desejo muito forte seja conseguir me excluir do processo eleitoral. Quero, em primeiro lugar, dizer por isso, né? E, em segundo lugar, dizer que espero, sinceramente, que o cidadão que criou esse fake para interferir no processo eleitoral e atacar violentamente os adversários tenha a sua resposta ao tempo correto. Porque pode tardar, mas vai acontecer, Dodien. Você pode esperar, a tua hora vai chegar. Pois é, vamos falar agora do futebol, né? Aliás, passou uma mensagem, agora perdi o nome da pessoa, ele estava reclamando, porque tem um Fluminense aqui no banner do SofaScore, que é o
que apoia a nossa live aqui no aplicativo, né? É, amigo, você que reclamou do escudo do Fluminense, veja que é Boca e Fluminense, né? É um banner do patrocinador com a final da Libertadores. Final da Libertadores, que o Flamengo não disputou, por incompetência do Flamengo, que foi liberado pelo Olímpia. Do Flamengo, do Marcos Braz, do Landim, desses jogadores que agora são homenageados como se fossem novos ícones, e essa coisa toda, né? Jogou no Flamengo 19 e merece uma estátua no Flamengo, quer dizer. Daqui a pouquinho vai ser favor jogar pelo Flamengo, desculpe o meu editorialzinho aqui, mas estou meio cansado desse negócio de supervalorização dos jogadores, só porque jogou em 19. Jogaram também em 23 e protagonizaram todas as coisas ridículas que aconteceram esse ano, como nessa tela que eu vou mostrar aqui para a gente começar a falar do time. Flamengo na temporada 2023, são números do próprio SofaScore, 76 jogos, 41 vitórias, 15 empates, 20 derrotas. O Flamengo perdeu 20 jogos em 2023. Isso equivale a perder mais da metade dos jogos do Campeonato Brasileiro. Claro, foram derrotas em todas as competições, mas é como se fossem perder mais de um turno do campeonato. É um negócio absurdo, absurdo. O elenco mais caro da América Latina ter 20 derrotas. 20 derrotas. 125 gols marcados, 80 gols sofridos, que dá a média superior a um gol por jogo. É uma média alta, sim, para um elenco desse investimento. É a temporada com o maior número de derrotas desde 2015. 2015, que foi o ano que o Flamengo começou a contratar Guerreiro e Emerson Sheik, porque o Corinthians tinha ali problemas financeiros e devia dinheiro aos jogadores. O Flamengo contratou esses caras. Pior aproveitamento desde 2017 e perdeu 7 títulos de 7 possíveis, ou seja, um grande fiasco. 2023 é um grande fiasco. Isso não pode ser esquecido nem ignorado, na minha opinião, porque foi realmente um negócio pavoroso, pavoroso e difícil de entender. Falar então agora um pouco do time de futebol, né? Valim, você foi vice-futebol em 2013, né? E queria que você falasse um pouquinho sobre como é que você vê o momento do futebol do Flamengo, o que você acha que deveria ser feito. Queria que vocês falassem também sobre a grande questão. A pergunta que muita gente faz, por que o Marcos Braz segue na vice-presidência de futebol com todos os equívocos cometidos? Por que o Landinho mantém? Eu até gravei um vídeo sobre isso, né? Pelo que eu apurei, é uma questão meio de lealdade com o escudo e tudo mais, mas enfim, queria que vocês falassem sobre isso, que a gente desenvolvesse o assunto do time de futebol, não só falando desse ano que está terminando, mas especialmente do que poderia ser feito para que o futebol do Flamengo fosse competitivo de uma forma compatível com o investimento feito, né? Porque eu ouço muito falar, tem que profissionalizar, mas tirando o vice-presidente de futebol, todo mundo ali é profissional, né? Todo mundo recebe salário. Me parece que a discussão não é, né, profissionalizar, mas sim ter uma gestão com bons profissionais. Valim. Bom, começando pelo final aqui, por que o Landinho mantém o Braz? Não sei, você tem que perguntar para ele, eu acho que você já perguntou, né? Então, assim, para mim, o cerne de tudo dessa questão é o modelo de gestão do futebol, né? Você não pode ter um modelo de gestão de futebol. O Flamengo já poderia ter mudado isso há algum tempo, né? Ah, começou em 2009, o Braz foi importante lá, para construir o time, etc. e tal. Mas chega um ponto que esse modelo se esgota, não dá mais. É um modelo que vem desde 2013, o VP de futebol, passou lá, a Bandeira foi VP de futebol. Assim, mais do que as pessoas, é o modelo. Então, assim, por que a gente não faz um modelo que já é praticado há muito tempo na Europa, já é praticado há muito, até nos Estados Unidos é praticado, que é você ter um diretor esportivo, mas tem que ser um cara muito bom. E esse diretor esportivo é que vai trazer o treinador. Como é que você traz o treinador? E o Flamengo errou muito em treinador nesses anos todos, porque pegou um treinador porque quem é que está disponível, quer um português, o cara é estrangeiro. Quer dizer, qual é o tipo de treinador que tem que vir para o Flamengo, para o tipo de jogo que o Flamengo quer? Esse é o primeiro ponto, né? Eu não acho que o Vitor Pereira fosse o treinador ou o Sampaoli. Aí muitas pessoas falam, ah, mas em 2015 você queria o Sampaoli. Sim, o Sampaoli era o terceiro melhor treinador. De lá para cá, deve ter piorado bastante pelos trabalhos que ele fez, tá certo? Então, assim, mas você, primeiro você tem que identificar. Não sei nem se o Tite é esse o treinador que, no estilo de jogo que o Flamengo precisa. Mas o Tite também tem um outro nível. Pode ser que funcione a gente jogando ali, ganhando de 1-0, 2-1, etc. e tal. Mas, assim, primeiro você tem que trazer um diretor esportivo, um cara de muita experiência no futebol, que entenda tanto a parte dentro de campo quanto fora de campo. É fundamental
E eu sempre pergunto, quem é que contestava o Sampaoli nas suas escalações? Não era o Braz, não era o Landim, não era o Spindel. Ninguém contestava. E o cara bota lá o Cebolinha de lateral direito, acho que foi o Vitor Pereira. Pô, meu amigo, você não vai botar o Cebolinha de lateral direito. Mas tem que ser alguém que consiga debater com o treinador, que o treinador diga, oh, esse cara entende futebol, né? Entende estratégia. O cara tem que entender de preparador físico, se o cara está trabalhando direito, da parte médica, de tudo dentro de... Então, assim, o diretor esportivo que vai trazer um treinador que tem um modelo de jogo que o Flamengo quer jogar, que seja definido para o Flamengo jogar, e aí sim, profissionalizar, e como o Mauro falou, tem muitos profissionais lá dentro, e eu não vou lá dentro há muito tempo, não sei se são os mais capacitados para estar no Flamengo, mas deveriam ser, assim, quais são os dois, três melhores preparadores de goleiro do Brasil, ou fulano, Beltrano, Sicano. Então, contrata o primeiro, não deu o primeiro, traz o segundo. Quem é o melhor fisioterapeuta, fisiologista, nutricionista? Deveria ser assim. O Flamengo tem perdido gente para outros clubes, não no futebol, mas assim, perdeu um agora para o Avaí, pô. Um funcionário da marketing. Não pode, cara. Né? A gente tem que trazer os melhores para o futebol. E é futebol. O que eu entendo é que tem que acabar com a pasta de VP. A VP não pode ter mais pasta no Flamengo. Tem que mudar o estatuto. Assim, porque os VPs começam a interferir no dia a dia do executivo, como o Walter falou. O dia a dia do executivo é o executivo que vai tocar. Né? O presidente tem que estar mais para fora do clube do que para dentro do clube. Então, assim, lá no futebol, se você tiver lá uma estrutura organizacional como você tem na Europa, é só copiar e colar, e obviamente botar as pessoas capacitadas, eu acho que funciona perfeitamente. Um diretor esportivo, um diretor de scout, que não pode estar embaixo para não ter conflito de interesse, tá certo? Ligados ao presidente. E aí, se quiser botar, se tiver alguma questão mais estratégica, botar o diretor-geral junto com o diretor financeiro para algumas reuniões de contratação ou de não sei o quê, você pode até fazer isso. Mas o comando do futebol tem que ser com um cara muito bom, né? E esse cara que vai montar, dentro de um mandato que vai ser dado para ele, vai montar toda a estrutura e a organização do futebol e vai ser cobrado pelo seu desempenho. Tá certo? Então, assim, eu vejo que hoje é mais o modelo do que as pessoas. Modelo de futebol, você pode botar a melhor pessoa que tiver lá como VP de futebol, etc, etc, e tal, que não vai funcionar, né? E outra coisa, assim, gestão, pelo que eu vejo aqui de fora, tem que ser uma gestão que você tem que ter mais autoridade, disciplina, respeito, hierarquia. Muitas vezes eu vejo muita mistura de atletas com dirigentes, etc e tal, e essa coisa, no final das contas, acaba numa informalidade, numa amizade, numa mistura que vai impactar a questão do desempenho, a questão do comprometimento e da leniência em algumas situações que não podem ocorrer dentro de um grupo, seja de futebol, seja de qualquer situação, qualquer empresa, tá certo? Então, assim, eu acho que se a gente mudar o modelo de gestão do futebol, com os recursos que o Flamengo tem, nosso time vai ser, assim, imbatível é impossível, mas praticamente imbatível, porque a gente vai ter tudo do melhor. Então, sempre advoguei essa mudança no modelo de gestão. Tenho certeza que, se o Landim entendesse isso, a gente tem muito mais chance de 2024 ter um ano muito mais feliz. Ricardo. Mauro, se você me permitir, para responder essa questão, eu queria dar um passo atrás, porque eu acho que o grande problema que a gente tem quando a gente fala de futebol, né, e é natural que seja assim, a gente se concentra muito, se debruça muito no efeito, não na causa do problema. Então, vamos discutir por que o técnico foi mal escolhido, a gente vai discutir por que o elenco é desbalanceado, a gente vai discutir por que não estão os melhores profissionais, e a gente acaba não discutindo a origem do problema, né? Então, a gente vai no sintoma e não na causa da doença. Resumidamente, na minha visão, eu não participei de 2013 para cá em nenhuma das gestões, porque não podia, por uma questão de conflito de interesse profissional. Eu militava no marketing esportivo, enfim, então não tinha como eu ter uma participação política dentro do Flamengo, então era só assistir
de fora. A gente fez aí um choque de gestão que, para mim, é histórico no futebol do Brasil a partir de 2013, onde, historicamente, o Flamengo sempre viveu financeiramente, como até hoje boa parte dos clubes brasileiros, inclusive, de vender o jantar para comprar o almoço. Inclusive, na gestão da qual eu participei entre 2006 e 2009. Em 2013, alguém ou um grupo de pessoas teve a coragem de dizer: não, chega, vamos parar de fazer isso, devolve aí o Wagner Love, porque a gente não tem como pagar, vamos fazer os cortes na carne que forem necessários, a partir de agora a gente não vai mais gastar o que a gente não tem. E o departamento de finanças vai ser gerido de forma absolutamente racional e técnica. E os resultados disso a gente são notórios, a gente vê aí o que aconteceu ao longo de todos esses anos. O grande problema, Mauro, na minha opinião, é que esse choque de gestão ele parou no Departamento de Finanças. A gente não teve como entidade, como instituição, quando eu digo, e aí o Valinho tem toda a razão em dizer que a gente precisa parar de fulanizar os problemas, dizer que a culpa é de fulano ou de Beltrano, nós, como entidade, não tivemos a coragem, todos nós, de levar esse choque de gestão, essa impessoalidade, essa gestão, essa blindagem na gestão profissional, blindagem no sentido de isolamento das influências políticas para o futebol. Parou em finanças. Quando chegou no futebol, isso não aconteceu. E por que não aconteceu, Mauro? Porque, por uma razão muito simples, porque quando você vai perguntar dentro do clube quem é que quer participar aqui do próximo, vamos criar um conselhinho aqui para a gente discutir quais são as melhores taxas de juros que os bancos estão oferecendo aqui para o Flamengo, ou então semana que vem a gente tem uma visita ao nosso gerente de banco, né? Qual é o associado voluntário que quer ir junto com a gente lá no banco para discutir com o gerente quais são as melhores alternativas que a gente tem aqui de cheque especial, de empréstimo, de seguro, etc. Ninguém quer isso, né? Porque isso é chato, né? Não, não é um... Então, finanças, não... o capital político que é oferecido por finanças, ele não é muito grande, o associado não tem muito interesse. Agora, quando você chega no futebol, o cara quer dar palpite em quem vai ser o próximo técnico, ele quer viajar junto com o time, de preferência no avião, junto com os jogadores, quer ficar no mesmo hotel. Há uma pressão política muito maior do associado em participar do dia a dia do futebol. É normal, isso não é só no Flamengo, é em todos os clubes. Cabia a nós, gestores, nós como instituição, ter a coragem de dizer não, mesmo que a gente fez em finanças, no departamento de finanças, nós vamos fazer no departamento de futebol, está blindado, as decisões vão ser tomadas por profissionais, não haverá participação, influência da estrutura voluntária e do quadro associativo do Flamengo no dia a dia do departamento de futebol. E se a gente tivesse feito isso desde lá atrás, né, porque esse é um problema, o problema do departamento de futebol é um problema que é uma obra pela metade que vem de 2013. A responsabilidade é o mérito da transformação financeira do Flamengo, Mauro, ele é um mérito compartilhado entre as duas gestões, a gestão Bandeira e a gestão Landim. Mas o ônus de não ter feito essa transformação, na minha opinião, que assisti isso de fora, sem participar de nenhum dos dois processos, também é um problema compartilhado das duas gestões que não tiveram essa coragem de dar o próximo passo e fazer essa transformação dentro do futebol. Mas isso é passado, passou. O que a gente precisa agora é ter a coragem, finalmente, de retomar esse processo e fazer o choque de gestão no departamento de futebol que a gente fez no departamento de finanças. É simples assim. Se a gente fizer isso, os problemas que hoje a gente analisa, problema do departamento médico, do jogador, do técnico, etc., que são, na verdade, sintomas, eles tendem a desaparecer. Não vão desaparecer por completo, porque o futebol não é uma ciência exata.
mas a gente vai resolver e a gente tende, ou a gente tem tudo para ter o mesmo nível de excelência de gestão no futebol que a gente tem nas finanças do Flamengo. É isso que está faltando. Então, o que a gente precisa discutir aqui é como a gente blinda o departamento de futebol do Flamengo das influências políticas. Não há mais espaço no futebol moderno para o dirigente boleiro. Essa época já passou. E, de novo, não tem por que fulanizar o problema. O Marcos Braz foi meu colega de diretoria em 2009, eu como diretor de marketing e ele como VP de futebol, tínhamos uma boa relação. O problema não é o Marcos Braz, o problema é o formato, o modelo é que precisa mudar. Esse modelo não comporta mais uma estrutura voluntária, amadora, precisa... O profissionalismo, o pessoal recebe salário. Não, o profissionalismo, numa versão mais ampla, vamos dizer assim, não é pagar salário para os amigos. Né? O profissionalismo é você trazer para os cargos, ter o melhor desenho de estrutura possível e trazer para sentar em cada cadeira as melhores pessoas que você possa pagar. Isso é que é o profissionalismo. Então, enquanto a gente não fizesse esse choque de gestão, a gente vai continuar a ter um futebol do Flamengo, um departamento de futebol do Flamengo, que parece aquela história dos três porquinhos, né? O cara faz aquela casa de palha, vem o lobo mau, sopra uma, duas, três vezes, cai a casa de palha, aí você vai para outra casa, ela dura mais duas, três sopradas, depois ela cai, e você, enquanto não construir uma casa de tijolo, com alicerce de cimento, a gente não resolve o problema. Então, na minha opinião, essa que é a questão fundamental. Não é focar nos sintomas da doença, mas é atacar a origem. A gente tem febre, mas a gente tem febre porque tem uma infecção, tem que tratar a infecção. Senão, não adianta ficar mudando de analgésico a cada seis meses, dá uma melhoradinha, o doente baixa a febre, passa a dor, daqui a pouco esse analgésico não funciona mais e a gente troca para outro analgésico em vez de atacar a origem do problema, que é a infecção. E a infecção é essa, é a gente ter a coragem de fazer no departamento de futebol, e eu sei que a gente não fez, porque politicamente é algo muito mais difícil, por isso que eu digo que é coragem. Fazer isso também no departamento de futebol, essa transformação que a gente fez no departamento de finanças. Eu não tenho mais esperança de que isso aconteça nessa gestão, não preciso dizer porquê, né? Isso está mais ou menos claro, mas eu acho que essa, para mim, é a grande realização que um próximo presidente do Flamengo pode fazer. Atacar esse problema, a origem do problema, finalmente, para que a gente não tenha que conviver com esses sintomas a cada seis meses. Walter. Mauro, eu vou responder a tua pergunta. Quer dizer, eu acho que você realmente lembrou bem, né? Tirando o vice-presidente de futebol, todo o resto do departamento de futebol do Flamengo é formado por profissionais. Por que, que então o Flamengo é amador e não é um clube profissional? Exatamente pela existência do vice-presidente de futebol tomando as decisões, junto com o famigerado Conselhinho e o resto do conselho diretor. Né? O Ricardo, essa semana, não sei se essa semana ou semana passada, o Ricardo falou uma frase sensacional no Twitter. Ele queria dar parabéns ao vice-presidente de futebol campeão da Libertadores e ao vice-presidente de futebol campeão brasileiro. Né? E não conseguiu dar. Por quê? Porque Fluminense e Palmeiras não têm vice-presidente de futebol. Né? Eu acho que essa figura do vice-presidente de futebol ou dos vice-presidentes temáticos como um todo é algo absolutamente ultrapassado, né? O Landim, que se impressionou tanto com o Bayern de Munique, vou citar o Bayern pela segunda vez, que outro exemplo que ele deveria copiar de lá é a estrutura do departamento de futebol, que é extremamente profissionalizada. O presidente do Bayern de Munique não dá um pitaco no futebol. Mal se sabe quem é o presidente do Bayern de Munique. A gente sabia, a gente achava que o presidente era o Rummenigge, depois o Oliver Kahn, agora o Oliver Kahn foi demitido, tem lá uma pessoa que veio do financeiro, que eu não vou me lembrar o nome, mas enfim. A gestão do futebol está em
entregue a uma metodologia profissional comandada por profissionais. No Flamengo, né, e eu não quero fulanizar em cima do Marcos Braz, eu acho que não é ele, entendeu? Não é, qualquer pessoa que estivesse no lugar dele faria exatamente a mesma coisa. Precisaria compartilhar a sua atividade profissional com a atividade no clube, né? Então, acaba que, numa situação como essa, o poder decisório fica nas mãos de quem exerce isso nas horas vagas. Quer dizer, se administra o Flamengo na mesma lógica que eu administrava aqui a Embaixada Fla-RS, quer dizer, quando eu tinha tempo, né? A revista Piauí fez um perfil aí do Marcos Braz, mostrando, enfim, a vida profissional dele lá na Câmara dos Vereadores, e eu acho que está perfeito. Quer dizer, o que ele faz lá tem que fazer lá, e não é ele. Sinceramente, eu acho que... eu até... Uma das coisas que você perguntou, Mauro, para o Landim, por que ele não troca o Marcos Braz, e eu, sinceramente, eu acrescentaria outra. Porque pode piorar. Porque para encontrar outra pessoa para ocupar o cargo de vice-presidente de futebol amador, não é fácil dentro da base de apoio de Landim. Tem pessoas que eu olho para que estão lá, que vieram de outras gestões, vieram da gestão da Patrícia, vieram da gestão do Edmundo, eu morro de medo. Sinceramente, prefiro que fique o Marcos Braz e algumas pessoas que o Landim possa colocar lá. Entendeu? Então, o que precisa profissionalizar um departamento é trocar essa lógica de que quem comanda são amadores, né? E aí, não quero ficar no exemplo do Bayern de Munique, não. Sabe onde tem um exemplo perfeito de como o profissionalismo funciona? Dentro do Clube de Regatas do Flamengo. Existe uma pessoa lá chamada Marcelo Vido. É um sensacional executivo, uma pessoa extremamente preparada, que foi contratado dentro de um processo criterioso. O Flamengo precisava jogar, precisa jogar para cuidar dos esportes olímpicos. Trouxe ele, que estava num outro clube, se não me engano, Valente talvez seja, mas estava no Minas, né? Enfim. No Minas. Veio, passou por 4 gestões, né? A gestão primeira do Bandeira, que é muito diferente da segunda, o Valim testemunha disso, depois dos 2 mandatos do Landim, trocou lá o vice-presidente de esportes olímpicos, enfim, que gerou um certo curto-circuito lá, e o Marcelo Vido continua lá, e entregando o resultado, porque ele é ótimo, entendeu? Então, é esse modelo que a gente precisa ter no departamento de futebol do Flamengo. Alguém que acredite em ciência, alguém que acredite em planejamento, alguém que acredite, enfim, numa planificação para o futuro, que tenha convicção das coisas que estão fazendo. Senão a gente vai continuar assim, quer dizer, na base da tentativa e erro. Então a gente pode dar uma sorte maravilhosa de você ter um Jorge Jesus que está procurando emprego no Brasil, assistindo um jogo lá no camarote do Atlético Mineiro, não deu certo, de repente cai no Flamengo, encaixa naquele elenco, que a gente vive um ano ágil, a gente vive um ano de sonhos, né? E de repente, da mesma forma, você pode dar o azar de contratar um Vitor Pereira que, enfim, não consegue performar absolutamente nada, porque não se contrata com base na convicção, não se contrata com base no pensamento. E por que não se faz isso? Porque se administra o Flamengo nas horas vagas. Então, profissionalismo, e essa noção eu acho que o torcedor do Flamengo precisa entender. O que é um departamento de futebol profissional? O que é um clube profissionalizado? É um clube onde o poder decisório não está na mão dos amadores, está na mão de pessoas que se dedicam a isso. É assim que acontece na NBA, é assim que acontece na NFL, é assim que acontece nos principais clubes da Europa, e é assim que um dia vai acontecer no Flamengo, se Deus quiser. Gente, estamos chegando no final da nossa live. Muitas participações aqui, muitas perguntas, mas assim, é difícil transferir as perguntas todas, ficaríamos aqui a noite inteira. Então, eu vou pedir a vocês para fazerem um destaque final, fiquem à vontade para falar do assunto que acharem mais pertinente, reforçar alguma coisa que foi falada, até encerrar. Segue você, Walter, que já está aí na tela grande. Não, queria agradecer aí a paciência de todos que ficaram conosco, né? Acho que foram umas 2 horas praticamente aí de live, né? Eu acho que a conversa entre rubro-negros é a melhor conversa possível, né? Acho que a gente tem um prazer muito grande assim, de expressar a nossa paixão, né? Então, eu acho que o recado final que eu gostaria de dar, eu vi isso fazendo um gancho aí, Mauro, com o slide aí que você projetou. De fato, o ano de 2023, do ponto de vista do torcedor rubro-negro, foi muito ruim, né? Talvez em termos de expectativa, porque obviamente não foi o pior ano do desempenho do Flamengo. Eu me lembro, por exemplo, em 2005, eu ia lá para a Ilha do Governador desesperado, quer dizer, eu não via solução para aquilo ali, eu estava conformado com a desgraça naquele ano, e graças a Deus lá e ao Papai Joel a gente acabou, né, escapando. Então, obviamente, 2023 não foi o pior ano da história do Flamengo. Agora, foi certamente um ano terrível em termos de custo-benefício, vamos dizer assim, da expectativa que foi gerada, da expectativa que nós, torcedores, tivemos e daquilo que acabou sendo entregue. Acho que nem 1995, lá com o pior ataque do mundo, né?
que era o melhor ataque do mundo, que acabou virando o pior ataque do mundo, nem naquele ano a gente conseguiu ter acumular tantas frustrações. E isso, evidentemente, precisaria de uma revisão. Não sei se isso vai acontecer, porque, aparentemente, a gestão do Flamengo se desinteressou pelo futebol. O que importa é a perpetuação do poder, o que importa é a SAF, o que importa, enfim, são outros aspectos. O futebol está tudo bem, a gente acha que continua do mesmo jeito e que um dia vai dar certo, né? Você vai fazendo exatamente a mesma coisa esperando resultados diferentes. Mas eu acho que tem uma coisa no Flamengo que supera tudo isso, que eu costumo chamar que são os inexplicáveis poderes do manto sagrado. Quer dizer, o Flamengo, muitas vezes, quando se menos se espera, o Flamengo triunfa, o Flamengo se reergue, o Flamengo conquista, né? Eu tenho muita confiança, muita esperança, não tenho muita confiança, mas tenho muita esperança que a gente vai viver um 2024 melhor, apesar de todas as adversidades, né? Então, eu, sinceramente, a mensagem que eu gostaria de passar para a torcida do Flamengo é que, embora eu só esteja do lado de cá torcendo como todos vocês, eu quero acreditar que a gente vai ter, de fato, um ano melhor do ponto de vista do desempenho esportivo. E do ponto de vista institucional, né, é fundamental que em 2024 o associado do Flamengo possa tomar uma decisão adequada para que a gente recoloque o Flamengo no rumo da transformação institucional. Nós passamos pela, de fato, Ricardo lembrou bem, passamos pela transformação financeira, a gente precisa fazer agora a transformação institucional. O que significa profissionalismo, democracia e, fundamentalmente, o resgate da alma do Flamengo. É preciso que a gente recoloque o Flamengo com a sua identidade popular. Quer dizer, eu vejo hoje o Flamengo cada vez mais assume uma identidade elitista que é absolutamente incompatível com a sua grandeza, né? Um Flamengo que realmente se reconecte com o seu povo, que se reconecte com a sua nação, um Flamengo que tenha alma suficiente para se impor no cenário esportivo da América do Sul, né? E, fundamentalmente, um Flamengo que se distancie dessa noção de que nós somos apenas uns consumidores, tal e qual um consumidor de Coca-Cola. É isso aí, galera. Muito obrigado. Ricardo. Bom, eu queria primeiro, Mauro, agradecer o convite, dizer que foi um prazer essa conversa aqui com vocês, estar aqui com você, estar aqui com o Valim, com o Volta, que são meus amigos. E queria dizer que eu sou otimista. Muitos dos fios lá, dos comentários que eu faço muitas vezes no Twitter, eu digo que essa transformação, né, do Flamengo evoluir para um modelo de gestão profissional, de fato, é inevitável, uma questão de mais cedo ou mais tarde, muitas vezes as pessoas, mas eu não vejo como isso vai acontecer. Eu sempre cito, faço um paralelo, uma história que eu gosto de dizer, que esse período que a gente vive hoje, No futebol brasileiro como um todo, ele se assemelha, de certa forma, à década de 30 do século passado, que é o momento da profissionalização das quatro linhas para dentro no futebol brasileiro, que não aconteceu da mesma maneira ou simultaneamente em todos os clubes, que encontrou maior resistência em alguns clubes e não em outros, e cujos detratores, na época, tinham argumentos muito parecidos com o que a gente tem hoje, para quem é contra que a gestão do dia de um clube de futebol, em todos os seus departamentos, seja entregue a profissionais, né? É de que essas pessoas não têm o amor pelo clube que nós, como associados, temos, né? Eu li uma coisa uma vez, um depoimento muito interessante, engraçado, um recorte de jornal antigo, em que de um dirigente da época do Flamengo que era contra que o clube tivesse jogadores que fossem profissionais remunerados, né? Ele dizia, não, imagina se a gente contrata aqui um center-half ou um goleador que vem para cá e a gente faz aí uma final de campeonato contra o Vasco, e esse rapaz profissional, ele é vascaíno,
Vocês acham que ele teria coragem de fazer um gol do título a favor do Flamengo? Nunca que isso vai acontecer. Obviamente que a gente precisa aqui manter, usando a camisa do clube, que é a coisa mais sagrada, os associados do Flamengo. Só nós é que podemos entender o que é isso. Então, esse tipo de argumentação que a gente vê hoje parece até engraçado, né? Um negócio sui generis, né? Da gente ler. Naquela época, as pessoas acreditavam realmente nisso. Eu vejo um momento de transformação parecido com aquele, Mauro. Curiosamente, quase 100 anos depois, a gente chegou no momento da profissionalização no futebol brasileiro, das quatro linhas para fora, onde o sócio, o associado do clube precisa entender que o amor é importantíssimo, que a história dentro do clube é importantíssima, mas que o que precisa ser feito, o que precisa ser implementado, precisa ser entregue a profissionais. E se não entender, e é por isso que eu digo que mais cedo ou mais tarde vai acontecer, vai ficar para trás. Eu acho que esse ano a gente já tem aí uma situação de alguns clubes se estruturaram melhor, estão mais profissionalizados do que o Flamengo, e a gente viu de forma muito clara que só com dinheiro já não está dando mais. E a tendência é dar cada vez menos, à medida em que você tenha mais concorrentes que fizeram essa transformação que a gente ainda não teve a coragem de fazer. Vai ficar cada vez mais difícil, até um momento em que seja inviável a gente continuar no Flamengo nesse modelo. Eu torço, sinceramente, para que a gente tenha o bom senso como entidade de fazer essa transição que é inevitável, não no, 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 na dor, mas no amor, né? Como se diz, na dor ou no amor, é que a gente possa fazer logo isso, porque a única coisa que isso vai causar ao clube é perder títulos que ele poderia estar disputando e ganhando. Porque lá na frente o resultado prático vai ser o mesmo. Ou a gente se adapta ao novo ambiente, ou a gente não vai ganhar mais nada. E pode ter o faturamento que quiser, que isso não vai fazer a diferença por si só no final. Então, concluindo, eu sou otimista. Eu tenho certeza absoluta que a gente vai passar por essa transformação. Eu não sei quando, e gostaria muito que fosse o mais breve possível, para que a gente sofra o mínimo possível. Obrigado. Valim. Bom, Mauro, quero primeiro agradecer o convite. Um prazer estar com você aí, com o Walter, com o Ricardo. Fiquei muito feliz de saber que a gente tem muito mais pontos em comum do que divergências. Quero agradecer a todo mundo que teve a paciência de ficar aí mais de 2 horas assistindo a gente, os nossos comentários sobre o Flamengo, o que a gente pensa, né? Importante. Eu sou, assim como o Ricardo falou, também sou otimista. 2024, espero que a gente ganhe tudo. Acho que o Tite não é o técnico ideal, mas é o técnico que no Brasil pode nos levar mais títulos. Sei que vai ter investimentos enormes no time, novos jogadores virão. É importante também que alguns jogadores sejam que já tiveram seu ciclo encerrado com o clube sejam dispensados. Até uma ótima, agradecer bastante, fazer homenagem. A gente precisa realmente refrescar o nosso elenco. Mas, assim como começou em 2013, um processo de transformação, né, como o Ricardo comentou, isso é um processo, né? Começou com a parte organizando, a parte de finanças, a parte administrativa e do clube hoje, e esporte olímpico, muito bem citado lá pelo Walter. O Vido realmente é um cara nota mil e funciona muito bem ali o comando dele no esporte olímpico, né? Acho que é um modelo para o Flamengo, mas a parte administrativa do clube também evoluiu bastante, processos, fluxos, tem muito a evoluir, né? Uma auditoria interna, uma área de compliance, acho que tudo isso é importante a gente trazer para o clube no futuro, mas eu acho que o futebol também faz parte do processo, talvez uma pena tenha ficado por último, mas é normal. Né? Como, não sei se foi o Ricardo ou o Walter, falou, todo mundo quer dar pitaco no futebol. Isso aí é normal. Eu entendo futebol, todo mundo aqui entende, e a gente não entende nada no final das contas. Mas todo mundo quer participar. E acho que é um processo, até pelas
coalizões políticas de, olha, eu quero botar alguém no futebol, eu quero fazer um conselhinho e vamos compor aqui para poder ganhar a eleição, etc, etc e tal. Então, precisa realmente ser reformulado, precisa ser profissionalizado no bom sentido, porque lá tem profissionais, mas eu acho que o comando amador, e como o Walter falou, não é fulanizando, quer dizer, podia ser o Braz, podia ser qualquer outra pessoa lá, que as coisas não vão dar certo. Né? Então, a gente precisa realmente mudar a estrutura organizacional do futebol, né? Copiar a Europa, copiar os Estados Unidos e alguns clubes no Brasil que já estão praticando aqui. E, assim, eu tenho certeza que isso vai acontecer, é um processo, não acredito que vai acontecer ano que vem, pelas declarações do Landim, mas eu espero que quem vier em 2025 tenha essa ambição de transformar definitivamente o futebol do Flamengo, aí sim. Aí eu tenho certeza que a gente vai decolar e ficar bastante bem à frente, com os recursos que a gente tem para investir, ficar bem à frente dos demais clubes no continente. Então, espero que isso aconteça. E o último pedido que eu tenho aqui, antes de dar Feliz Natal e Feliz Ano Novo para todo mundo aqui, é ano que vem tem ano de eleição. Eu espero mais uma vez que a gente tenha um processo eleitoral com educação, com tranquilidade, com respeito, né? E que isso não saia uma brigalhada danada, porque isso é a pior coisa para o clube. As pessoas têm opiniões diferentes, vamos respeitar, cada um defende as suas ideias, no final vamos todo mundo lá votar, acho que todo mundo tem que votar, e para que a gente possa ter cada vez mais o Flamengo num caminho melhor, que é o que todo mundo quer, no final das contas, independente das suas ideias. Uma boa noite para todo mundo aí, forte abraço, saudações rubro-negras. Obrigado, Valinho, obrigado, Ricardo, obrigado, Walter, obrigado a todo mundo que acompanhou, tivemos aí uma audiência bem legal, muita gente acompanhando, as pessoas podem, quem chegou durante, pegar o começo da live, vai ficar aí disponível, e os cortes dos trechos mais importantes amanhã estarão no canal de cortes também, lá para quem quiser pegar um outro trecho mais importante aí, o que chamou mais atenção nesse nosso papo, né, nessa nossa conversa aí de pouco mais de 2 horas e 11 minutos. Obrigado, gente. Até a próxima, então. Bom final de domingo para todo mundo. Saudações.